Você está na Miame TV. Miame TV. Aqui na Miame TV. Miame Cast. Oferecimento. Em Manhumirim, conheça o Minas D'Or Hotel. Serviço de hospedagem de excelência, com toda a elegância e sofisticação. Contamos com quartos equipados com ar-condicionado, TV, internet e frigobar. E para você que é apaixonado com café da manhã de hotel, vai ficar impressionado com as delícias que preparamos com carinho todos os dias. E se quiser relaxar curtindo um bom drink, temos o nosso Scoth Bar. É o Minas Bar, onde você curte bons momentos sem sair do hotel. E toda sexta-feira tem um happy hour com música ao vivo aberta ao público. Minas D'Or Hotel, em Manhumirim, a sua segunda casa. Venha viver essa experiência e colecionar momentos incríveis. Reservas, telefone WhatsApp 33 99874 1229 ou no site www.minasdorhotel.com.br. Acesse internet. Conexão é o que nos move. Apresenta Miame Cast. Opa, o pessoal alertou aqui, rapaz, que tava faltando som. Eu percebi aqui, tá vendo? A galera é outro esquema, né? É outro esquema essa galera que acompanha a gente aqui, né? Deu um probleminha no som aqui, mas agora acho que tá tudo restabelecido, né? E dá um toque aí, galera, se tá tudo restabelecido aí, por gentileza, fala pra gente aí. É, sem som mesmo, olha lá, meu suporte também aqui, ó, extraordinário, me avisou aqui. É isso aí, de vez em quando o som vai, o som volta, mas agora sim, né? Bom, vou fazer uma abertura rapidamente aqui, muito obrigado a você que tá acompanhando a gente aqui, a galera aqui que já colocou aqui que o som, né, tava sem som, já deu retorno aqui, meu amigo Eli Araújo, o Remson, todo mundo aqui, agora sim o Vilmar também, obrigado, viu, gente? Obrigado aí pelo retorno de vocês aí. Ó, estamos ao vivo, então, com mais uma edição do Miame Cast. Deixa eu dar uma boa noite novamente aqui pro Dr. Rodrigo e também o Dr. Alexsandro Lemos, que estão com a gente aqui nesse 28º programa, nessa noite de quinta-feira. Dr. Rodrigo, agora sim, agora estamos com som. Boa noite novamente pro amigo. Boa noite, meu Cleiton, boa noite a todos que nos faz ouvir nesse momento. Nessa quinta-feira santa, né? Momento de reflexão, onde todas as famílias levam a esse momento de reflexão. Então, uma boa noite a todos e um bom papo para nós todos aqui. Opa, obrigado. Doutor Alexsandro Lemos, meu amigo, muito obrigado pela presença também, pela moral aí, para a gente trocar uma ideia aí nessa noite de quinta-feira. Boa noite, Gleidson. Boa noite ao doutor Rodrigo, a todos que nos acompanham aí. Satisfação estar aqui na noite de hoje, poder, de uma forma ou de outra, contribuir, né, no seu 28º programa. Parabéns pela iniciativa. Valeu, meu amigo. O estúdio ficou muito bacana, a qualidade dos equipamentos a gente pode observar. E Manhumirim precisava disso, né? A nossa região precisava disso. E hoje você, né, doutor Rodrigo, uma grande liderança em Manhumirim, em toda a região. Parabéns, tá? Eu que agradeço, meu amigo, aí pela moral de vocês, que o programa só acontece se tiver, né, esse carinho que vocês também estão tendo aqui com a gente, né, da Miame TV. Muito obrigado mesmo pela presença dos amigos. Ó, gente, mais uma vez, né, então deixa eu pedir a galera aí, pode deixar comentários, tá? Fique à vontade aí para deixar o seu comentário aqui no nosso chat, né? Você que não é inscrito no canal, se inscreva, tá? Dá essa moral pra gente aí, se inscreva. A gente vai registrando aqui ao longo do nosso bate-papo as mensagens, inclusive. Deixa eu dar uma boa noite já pro pessoal e agradecer mais uma vez a galera que já me salvou aqui no começo do programa, hein? O nosso amigo Remson Orte tá dando boa noite aqui pros amigos vereadores. A Marilza Amorim, boa noite, Gleidson, e também pros vereadores de nossa cidade de Manhumirim. Valeu, Marilza. O Vilmar Lúcio, um grande abraço ao Rodrigo e um grande abraço ao vascaíno Alexsandro. Os dois são vascaínos, tá, ô Vilmar? Saudações vascaínas. Rapaz, eu vou te falar. Os dois são vascaínos. Hoje eu tô cercado aqui de vascaínos. Ah, inclusive depois eu vou agradecer aqui, claro, vou mostrar. Muito obrigado pelo presente aqui do nosso amigo Alexsandro. Mandou uma caneca do Mengão, olha só, né? Deu vontade de quebrar ela no meio do caminho. Eu ia trazer a do Vasco, mas eu sabia que eu ia ofender. Não, mas eu aceito o presente. Depois eu presentei um vascaíno que vier aqui na... Deu vontade de rachar uma bicuda nela. Mas muito obrigado aí pelo presente, né? E o nosso amigo Eli Araújo tá aqui também, dando boa noite pra gente. O Eli aqui é o nosso vizinho, né? Vizinho aqui de Manhumirim Center. Muito obrigado, Eli, pela presença. Alexandre Maluf Caldas tá aqui com a gente também. Vocês conhecem essa fera? É o Maluf de casa, né? Fera demais, bacana demais. Maluf, boa noite, obrigado pela presença, amigo. A Lúcia Margarida dando boa noite para vocês aqui também. Ó, o nosso presidente tá aqui, rapaz. Anderson Vidal Soares, boa noite, Gleidson, aos novos vereadores Alexsandro e Rodrigo. Boa noite, Dedé, muito obrigado pela presença, irmão. E vamos lá, vamos começar o nosso bate-papo então, gente. Pode ir deixando aí os comentários de vocês, tá, galera? Tem muita gente já chegando por aqui, hein? Pra gente trocar essa ideia aqui, né, com os amigos vereadores aqui de Manhumirim. Eu vou começar aqui pela ordem alfabética, pode ser? Pela ordem alfabética, doutor Alexsandro Lemos. Como a gente começa todo o programa aqui, doutor Alexsandro Lemos, para conhecer um pouco mais a trajetória, né, dos nossos convidados. Eu sei que muita gente que nos acompanha aí, né, a nossa cidade de Manhumirim, a gente acaba sendo bem conhecido, né, mas é sempre bom. Rapaz, e inclusive gente que eu conheci demais aqui, que a gente traz aqui no... Eu sempre aprendo coisas e sempre fico sabendo da trajetória, algumas coisas que a gente não conhecia. Queria que o amigo falasse aí para o pessoal, né? Como é que é a trajetória, o início de trajetória do Dr. Alexsandro Lemos, manhumiriense mesmo, né? Nascido e criado aqui em Manhumirim, amigo? Pois bem, sou nascido, criado no bairro Nossa Senhora Aparecida, ali na rua Otávio Antônio Lemos, meu saudoso avô, né? Com a família Lemos, conhecida de todos aqui em Manhumirim. Eu comecei a trabalhar, Gleidson, muito cedo, doutor Rodrigo. Comecei como engraxate, depois vendi meu picolézinho, entreguei jornal na banca de jornal aqui do nosso amigo Celso, trabalhei na Guarda Mirim, de Manhumirim. Acho que você também trabalhou lá. Acho que, não sei se nós fomos na mesma turma, mas eu lembro de você também lá. Você também foi Guarda Mirim. Acho que você foi da segunda turma? Foi da segunda turma. Eu fui da terceira. Mas quando juntou as turmas todas ali, a gente estava junto. Então, e aí... Eu recebi um convite para poder trabalhar na Rádio Manhumirim, com 14 anos, teve um concurso lá e tal. No programa da Tia Lili, teve esse concurso. Caramba, foi muito aí jovem. Aí fui escolhido. Tanta gente boa foi me escolher. Aí fui escolhido e dali eu fiquei seguramente uns 20 anos no rádio, né? 10 anos de Fundação Bom Jesus, 105... Iniciei depois fui para Ouro Verde, né? Que mais tarde foi adquirida pela Fundação Bom Jesus e virando assim a Fundação Bom Jesus de Comunicação. Logo em seguida eu fui para Belo Horizonte, trabalhei na Rádio América, que é uma empresa católica de rádio no estado de Minas Gerais, com o Dom Serafim Fernandes de Araújo, arcebispo metropolitano de Belo Horizonte. Atleticano, né? Era apaixonado pelo Galo. Então, depois fui para o Vale do Aço, trabalhei nas emissoras de rádio do Vale do Aço, e também em Manhuaçu, na extinta Catuaí, na Rádio Catuaí, e retornei para 105. E naquela época era fantástico, porque... a gente recebia muitas cartas. Você lembra disso? A gente recebia muita carta, cara. E eu trabalhei... Na verdade, nós iniciamos ali na rádio com o senhor Antônio Pio, era o diretor. O Ronaldo era o diretor também da rádio, ele era o diretor técnico da rádio. A Eli Aparecido, o Theo Nazaré e o querido Geraldo Júnior, quem tive o prazer de conversar na manhã de hoje. Então, a minha história... na comunicação se dá nesse sentido. Depois adquirimos aí um veículo de som, uma tauninha daquela de som, e vi a possibilidade de poder adquirir um trio elétrico. Legal, comecei com um caminhão e hoje estou com um trio terremoto, conhecido de todo mundo, né? Já fez inúmeros carnavais aqui para o Digão, para a Mula Atômica. Região inteira, né? A região inteira. O trio elétrico está hoje mesmo. Já fechei aqui um negócio. Opa, legal. Para com o trio na cidade de Pocrane. Vai para Ipatinga também. Então, o nosso trabalho é nesse sentido. A minha família é da Vila Verde. Meu pai é o Rubens Antônio de Lemos, pedreiro, está aposentado. Minha mãe é Maria Madalena da Costa Lemos, da Vila Verde, e tenho muito orgulho dos meus pais, são pessoas humildes, mas muito queridas, sabe, o Gleidson. E tanto envolvimento, doutor Rodrigo, com... Porque no rádio é o seguinte, eu trabalhava no rádio naquela época, a gente não tinha ainda, claro, a rede social, onde as pessoas tinham facilidade de contratar os locutores, sabe? E o pessoal ia na rádio e procurava um locutor para poder fazer um comício, apresentar um evento. Era desse jeito. E eu tive a felicidade de ser convidado inúmeras vezes para poder participar de comício. Showmício era permitido naquela época. Sim, sim. E de forma que eu conheci inúmeros políticos, né? Tive o privilégio de estar com o Dr. Genésio Bernardino, saudoso Mário Assad, doutor Embraim Abiakel, né? E inúmeros políticos. No que deu, dessa forma, o nosso envolvimento é a entrada na política. Uhum. Tantas pessoas, Alexsandro, tem que candidatar, Alexsandro, vem aqui na minha cidade. E eu, poxa, faço serviço em toda a região. Uhum. Falei, não, então vamos chegar em Manhumirim, que é a minha cidade, e vamos tentar fazer isso lá. E deu certo, estamos aqui, graças a Deus, acredito com a aprovação positiva da população de Manhumirim. Sim, sim. Fui bem votado, muito feliz por isso, sabe? Me honra e me orgulha muito, sabe, Gleides? Então é isso. E depois... Depois de velho, rapaz. Velho, até parece, né? É. Até parece falando velho, assim, né? Depois de velho. Rapaz, aí... Aí o doutor Mauro Bonfim, um grande amigo, um gigante na vida, né, pública, no direito constitucional, eleitoral, administrativo. Alexsandro, faz direito, rapaz. Vamos entrar aí na faculdade, faz o vestibular e entra. E dando ouvidos a ele, conselho maravilhoso, sou muito feliz nessa área, estudo muito, tenho aprendido muito, buscado muito as melhores informações para poder passar para as pessoas as coisas com boa fé, né? Uhum. Tentar passar bons conselhos, boas situações. Então, agradeço ao Dr. Mauro Bonfim, que me incentivou nessa carreira jurídica, e hoje estamos aí. Legal, cara. Então, desde cedinho, não sabia que com 14 anos você já estava ingressando na comunicação. Já te chamava atenção a questão do rádio e tudo mais, porque eu acho que praticamente, né, você é muito jovem, era muito jovem. Pois é, mas a minha mãe... Ouvinte da Rádio Manhumirim, tinha o radinho velho dela lá. Alexsandro, vai ter um concurso lá na rádio. Que bacana. Vai lá, cara. Meu filho. Eu não sabia, não, que você tinha entrado tão novo ali, não é? Mas aqueles 14 anos foi complicado, porque num belo finado, Rodrigo, a rádio era no pé do morro ali pro cemitério. 14 anos? Tá bom, medroso. Hein? Tá na hora, né, Gleide? Trovejando, aquele trem todo, e a rádio ia até 10 horas, Gleide. É isso. E chovendo, rapaz. Eu lembro você ali à noite, ali. Eu lembro você da noite ali. Romance, isso, eu lembro. Voz assim, ué. 14 anos tá na hora também. Não, Rodrigo. E trovejando, e aquele trem o dia inteiro, gente passando, subindo e tal, descendo no cemitério. E eu comecei a ficar com medo, e toda hora eu chegava cá fora. Deu 9h30, eu tinha que parar a rádio, era 10h. 9h30 eu já tava rachando fora. 14 anos, é mole, Rodrigo? Eu lembro ali de você no programa à noite ali, né? Eu sempre fiz programas de romance, eu sempre gostava de tocar música internacional. E agora há pouco cheguei aqui, tô ouvindo o Hotel Califórnia aqui, um violão bonito, né? Quem que toca? É o Dalton. O Dalton que tá ali. Parabéns, Dalton. O Dalton tem uma escola aqui no Manhumirim. O Hotel Califórnia hoje com qualidade, tá? Tá bom. Bom, eu tô dando os créditos para ele, eu espero que sim, porque ele tem a escola aqui, né, no Manhumirim Centro, eu creio que é o Dalton, sim, mas que ele é fera, né, domina fácil aí, antigo na música aí, né. Ele é bom. Doutor Rodrigo Soares, e o amigo, né, a trajetória, é nascido aqui mesmo em Manhumirim, nascido e criado aqui em Manhumirim, doutor Rodrigo Soares? Sim, Cleidson, a minha história não é diferente dos demais que já passou, que a gente vai ouvindo, né, eu sou da região do Corro do Bonfim, né? Eu sou da família, nós somos 12 irmãos, né? 12 irmãos. A gente veio lá da Comida do Bonfim, da antiga Forquilha, né? Que a gente fala, né? Antiga não, existe até hoje, né? A Forquilha, né? Então, assim, é aquela situação. Deus de novo, trabalhando, né? Família grande. Eu estudei, né, naquela escola do Bonfim 1, a gente fala, Bonfim 1, né? Aquela época das salas de cereais, né? Aquela professora Lenice, então, assim, a Lucelena, a Dirlene. Então, assim... E a gente passou esse período ali, estudando. Aí depois, o ensino médio, a gente fez no São João do Príncipe. Então a gente andava 5 km a pé. Estudava lá no São João do Príncipe. São João do Príncipe. Nossa, 5 km, rapaz? 5 km. Caramba. E ali, Creito, a gente tinha que andar 5 km a pé, ida e volta mais ou menos. Okay. Aí tinha um atalho do tal Val, né? O Val, todo mundo da região sabe que era o rio José Pedro, que faz divisa com o Espírito Santo em Minas Gerais. Ele era bem raso. Sim. Então tinha uma parte que era pedra, a gente pulava as pedras. Nossa. E outra parte era duas embaúbas amarradas na outra. Então você atravessava ela e caminhava. Ia caminhando. Não tinha barreira para ir para a escola, né? Não tinha barreira. Tinha que seguir, né? E quando chovia, a água subia, né? Nossa, no rio, vida. Aí nós dava a volta pela tal pinguela. Aí andava, esticava um pouco mais o caminho? Esticava um pouco mais. Aí aumentava um pouco mais ali o trajeto, então. Isso, aí com o tempo eles colocaram a caminhonete e puxaram a gente pro João do Príncipe. Então o filho do Celso, o Luiz, que fazia esse trajeto. Pegava na igreja Bonfim e levava. E foi assim, bastante tempo, aquela luta. E então, assim, a escola não foi fácil. Depois, no ensino médio, o senhor Val, né? O soldado senhor Val Mendes, aí ele já ofereceu para nós o transporte escolar. Aí bacana. A gente vê o antigo Elias Gomes, onde eu tive a oportunidade de fazer o técnico de contabilidade. Você estudou ali então no Elias Gomes? Era na época aqui do seminário? Seminário? Já era no seminário, né? Só me engano, Cris, eu acho que eu fui a última turma. Eu formei em 98. Ah, sim. Então eu acho que eu fui a última turma. Eu acho também. Eu formei ali em 96. Salvo engano, eu acredito. Eu acho que essa aí. Com a Bernadette, né? É. A Bernadette era excelente diretora. Então, Cris, a gente passou esse período aí. Eu também, infelizmente, com 10 anos, eu sofri um acidente. Eu desloquei a retina do olho direito. Nossa vida. Aí, sim, até hoje eu tenho visão monocular. Muita gente não sabe, mas minha visão é monocular. E com 13 anos, eu tomava conta de uma venda do meu tio, lá no Bonfim. Lá no Bonfim mesmo? Lá no Bonfim. E eu dormia nela. A gente, quando era essa geração nossa, a criançada começou a trabalhar cedo, né, rapaz? Cedo. Todo mundo, né? Assim, eu lembro a dona Cremilda, né? Um abraço a toda a família da dona Cremilda, do Obedes aí. Ela ficava comigo, eu dormia sozinha na venda, Cris. Ela me buscava à noite. Não, vamos dormir lá em casa. Então, assim, foi 13 anos, eu tomava conta lá. E a gente veio passando. Aí nesse meio tempo, surgiu uma oportunidade de eu fazer o curso de enfermagem, de auxiliar de enfermagem. Sim, sim. Eu me lembro quando... eu trabalhei... Fiz o curso, aí a irmã Nadir me deu uma oportunidade para mim estar trabalhando no Hospital Padre Júlio Maria. Aí, graças a Deus, foi um momento muito bom na minha vida, né? De aprendizado. Então, assim, ali eu fiz muita amizade, eu tenho ideia. Até hoje, Cleiton, eu fico satisfeito, né? Até hoje, eu faço parte do grupo do hospital. É mesmo? Que legal, cara. Você ficou quanto tempo como enfermeiro? Quase 3 anos ali. Aí eu saí porque cheguei com 19 anos. Eu achei no momento que eu podia arriscar um pouquinho mais, né? Sim, sim. Aí eu fui fazer enfermagem particular. Tá. Eu fui fazer enfermagem particular. Então você seguiu na enfermagem ainda. Segui na enfermagem. Aí esse meio tempo casei, né? Um abraço aqui pra Rose, né? Aí casei. Aí eu mexia com roça e com a enfermagem particular. Aí um bom tempo mexendo com enfermagem. E roça, enfermagem, a gente lutando ali com a nossa rocinha. E sempre fazer parte da comunidade, associação do Bonfim, time de futebol do Bonfim, que era um time, com todos os respeitos, os demais, mas era um time respeitado na época. Era um time bom, sempre foi, né? Sempre teve times bons ali. O meu pai, o Salsino, né? Então era time bom ali, o Dé Ferreira, o Soilson, o Sr. Jonas Guimarães. Então assim, todo mundo era envolvido ali naquela questão do futebol, todo domingo à tarde. Então, doutor Lemos, era... Pau quebrava. Ali sempre tinha, né? Sempre reunia a turma ali para jogar uma bola ali. Né? Então, assim, a gente fazia parte. Só que, infelizmente, em 2008, eu sofri um acidente. Eu vindo de Santa Bárbara do Leste, ali de Caratinga, eu bati de moto. Eu fraturei meus 2 braços. Nossa, velho. Uma perna e, assim, aí... Cadê outra? Aí... a força foi embora, até hoje. A minha mão era limitada. Afeta muito mesmo, né? A minha mão esquerda é bem limitada. Mas, graças a Deus, ficou pouco... Né? Deu para recuperar bem. Sim, sim. E, assim, a gente seguiu a trajetória. Depois, em 2008 mesmo, eu recebi um convite do senhor Val Mendes para entrar na política. 2008 mesmo? 2008. Sim. Aí, eu disputei a eleição com 2 braços quebrados. É mesmo? Foi nesse período ainda que você estava se recuperando ainda? Se recuperando, vim para casa do meu pai, né? Estava na rua. Aí a gente teve convite, vamos encarar o desafio. Né? Mas assim, como é que foi a política para você, Rodrigo? A família sempre já foi... porque geralmente, né? Assim, eu não sei, talvez eu estou tendo a ideia errada, né? Mas os movimentos antes, né? Que tinha de comunidades, né? Praticamente eram movimentos políticos, né? Por mais que não tivesse, né, de repente, candidatos ali, mas eram, assim, estavam envolvidos, né? Cobrando, né, dos políticos, participando da vida política mesmo. Como é que surgiu ali na... E o Bonfim também, foi uma comunidade sempre muito forte politicamente, né? Isso, eu não sei se isso ajudou na época ali, a família toda, já tinha algum envolvimento na política? Como é que foi para você? Tinha, a gente, né, o Vilmar foi vereador 2 mandatos, né? Uhum. Aí em 2008 ele preferiu não disputar naquele momento, aonde surgiu a oportunidade de estar disputando. Sim, sim. Então a gente já tinha esse histórico já de associação, uhum, né, o Vilmar já foi candidato, então assim, tinha aquela presença na política, né? A família sempre lançou candidato a vereador, né? Ah, sim. Aí me deu a oportunidade, né? Coloquei meu nome. Graças a Deus, naquele período, fui terceiro bem votado, com 387 votos. Nossa, bem. Então, assim, aí depois entrou pra política, só que aí eu fiquei naquele dilema, né? Uhum. Política, há 4 anos, você tem que, né, botar o nome nas urnas. Sim, sim. Concorrer à eleição. É. E eu já não tinha mais assim a força dos braços. Uhum. Eu também percebi que a minha mão esquerda, para enfermagem, eu também já não aguentava mais movimentar um paciente. Você fazer os movimentos da enfermagem, eu senti que eu também fiquei limitado. Tentei voltar, uhum, mas o braço esquerdo não ficou limitado. Então, te atrapalhou ali então, né? Isso, aí meio que fiquei assim. Aonde que surgiu o convite. Uhum. Né? Eu ingressei na faculdade de Direito no segundo semestre de 2009. Aí tá bom, aí foi fazer a faculdade, né? O Lemos, né, faculdade, né, faz 5 anos. Você tinha sido já eleito esse primeiro mandato, né? Primeiro mandato. Essa primeira vez que você concorreu, você já foi eleito, então. Isso. Nossa. Primeiro mandato foi eleito, primeiro concorri. Aí eu fui pra faculdade, nesse período aí, eu creio. Era faculdade, roça, uhum, política, a gente foi levando, né? Vamos ter que dava pra levar. Era a correria, né? Aí, graças a Deus, né? Você sabe, eu estou no meu 3º mandato, né? Sim, sim. É meu 3º mandato. Uhum. E em 2012, tornei a disputar para vereador. Naquele pleito eu fui o vereador mais votado. 2012 já. 2012, com 787 votos. Nossa, bacana. Então, naquele período, né? E em 2015, na minha formatura, né, eu consegui passar na prova do OAB. Uhum. Então, assim, eu tive a graça de passar na prova do OAB. E já em 2016, eu já abri meu escritório e estou até hoje no meu local. E estou lá, né, trabalhando. Em 2016, disputei a eleição como vice-prefeito. Uhum. A gente não teve êxito, mas eu não sou de reclamar resultado. A gente tem que disputar. O resultado ele faz parte. É uma disputa, né? Não tem como fugir dela, né? Isso. E daí a gente veio trabalhando, né, o escritório, graças a Deus, foi ampliando. A gente, uhum, se dedicou à advocacia e nunca fugiu da política. Sempre companheiros nos bastidores, ali, sim, no dia a dia. E em 2012, novamente eu vim candidato a vereador. Uhum. E estou no meu 3º mandato como vereador. É o resumo, mais ou menos, que a gente fez até agora. Bacana, não, uma legal. Apresentação aí. Então teve justamente esse período, né, que você foi vice, né? Isso. Que ali você não... Antes você já era vereador, né? Você estava como vereador, então, naquele... Isso, eu estava encerrando ali, né? Eu estava vindo vereador, mas votar naquele período. Entendi. Não, bacana, cara. E para os amigos, como é que é essa questão, assim, eu fico curioso, né, porque eu não sei se dá muita base nesse sentido, né, a questão, como é que vocês veem a questão do se tornando advogado, né, porque a política também mexe muito com lei, né, principalmente o vereador, né, o vereador ele tem que legislar ali, então ele tá em cima das leis, é uma constante evolução as leis que a gente tem no Brasil. Facilita para vocês por estarem nessa área como advogados ou é também assim de igual para igual, né? Quem não está na área? Facilita demais. Uhum. Hoje, por exemplo, estou fazendo uma pós-graduação em Direito Constitucional e o legislativo ele preza talvez a essência, né, Rodrigo? Uhum. Pela legalidade, pela constitucionalidade das leis que são implementadas, votadas, vai para as comissões, então existe uma preocupação e auxilia muito. Não tenha dúvida de que a advocacia, principalmente nessa seara administrativa, constitucional, ela auxilia muito e ajuda muito no processo, uhum, legislativo, não tenha dúvida. E para você, Rodrigo, como é que você vê isso aí também? Você acha que facilita ou até algumas vezes pode estar atrapalhando? Não, eu creio, eu te garanto que não atrapalha. Uhum. O doutor Lemos falou aqui, você fica mais obrigação de conhecer né? Não é conhecer. Você tem mais compromisso com o que você fala na Câmara, com o que você passa no dia a dia. Porque, queira ou não, a gente é um operador do direito. Uhum. Então, a gente tem o título de operador de direito. Então, eu vejo como essa responsabilidade, não tirando dos demais. Uhum. Porque os demais têm ainda vou consultar um advogado, vou consultar se isso pode ou não pode. Entendi. E muitas vezes, mas o Lemos, às vezes, não tem essa abertura. Porque muitas vezes, eu vou consultar um advogado. O eleitor no dia fala, mas o cara já é advogado, vai consultar um advogado. Mas, ou consultou o vereador advogado. Isso. Então, assim, mas no resumo, eu acredito que ajuda muito, Lemos. Eu agradeço muito a advocacia, sabe? Hoje, assim, tudo esse conhecimento, a gente poder... Você pegar uma pessoa no seu momento difícil, de dúvida, até mesmo de interpretação errada, você poder acalentar ele, passar um pouco de experiência. Calma, rapaz, a gente vai dar um jeito. Calma aí, o bicho não é tão feio assim, não. Isso é gostoso no dia a dia. Sim, sim. E assim também, a gente tem que agradecer a advocacia. Hoje eu vejo, o João Lemos falou no início aqui, a advocacia hoje está uma advocacia muito amiga. Uhum. Hoje, claro que tem a disputa, tem cada seus clientes, mas no geral... A gente se ajuda muito. A gente percebe que a advocacia hoje está... Sabe, você tem liberdade de chegar perto de um colega advogado e falar assim, eu não domino essa matéria, o que eu faço aqui? Uhum. E vice-versa. É porque é muito vasto, né? Uma área muito vasta, né? Enorme, né? Essa área enorme. E sem contar essas evoluções, né? Aproveitar, Galito, até deixar um abraço aqui para a presidente da subseção da OAB do nosso município de Manhumirim, aos advogados, advogadas do nosso município, e da região que compõe a comarca, tá? Aproveitar e fazer esse registro. Não, né, legal. Doutor? Estenda as suas palavras, meu amigo. Legal. E tem muito isso mesmo, né? Como os amigos já entraram no assunto, assim, é uma área extremamente gigante, né? E também os vereadores trabalham com leis, né? Não tem como fugir. E vocês veem mesmo, assim, que é um aprendizado constante, é um estudo constante, não tem para onde correr. Tem que estar ali livros e mais livros, leis e mais leis, porque as leis também são criadas, né? Existem peculiaridades, né? Cada um vai para uma área, busca uma área, estuda mais, aprofunda mais, porque é como você falou, inúmeras leis são... inúmeras doutrinas, jurisprudência, uma atrás da outra, né, doutor? Então, a gente tem que estar sempre atualizado. Mas cada um, acredito eu, né, eu tenho uma área específica que eu gosto, o doutor Rodrigo acredito que é o previdenciário, e, enfim, a gente tem que estar nessa busca incessante aí de informações. Acredito. Sim. E a questão da advocacia, é igual o doutor falou, ela é tão vasta que onde existe as advocacias especializadas por causa disso. Uhum. Né? A gente não consegue dominar todos os assuntos. Porque a maneira de aplicação, a maneira correta de aplicar. Uhum. Né? Então, assim, eu vejo que a advocacia hoje, cada dia que passa, ela está se especializando mais por causa disso. Que o embate está ficando mais. As pessoas estão tendo mais acesso. Também, né? Aí nos obriga a você também a se capacitar todo dia. Uhum. Porque é muito particular o assunto. Né? Até, vamos supor, a lei é a mesma. Às vezes, o seu caso, o seu problema que você traz para a gente no momento ali, é complicado você falar, apliquei dessa maneira, botar o cliente, eu vou aplicar a mesma coisa. Não existe. Isso aí esquece. A gente escuta muito no escritório, fala assim, mas fulano de tal conseguiu assim, eu também quero. Não existe. Quem dera que fosse matéria pronta, né? Pegar e aplicar. Não é uma coisa tão óbvia, né? Não. Então, é batalhar dia a dia, estudar bastante, é ser aplicado, né? Então, assim, eu vejo o correlato entre a advocacia e o trabalho de vereador, eu acho muito bacana. Dá pra conciliar os dois, bacana mesmo. Um complementa o outro, né? Acaba ajudando, né? Um setor ao outro ali. E curiosidade também que eu tenho, né? Inclusive, eu recebi aqui também, né? Um prazer receber também os amigos da mesa diretora da legislatura atual, né? Da Câmara aqui de Manhumirim. E eu perguntei isso para eles também. Como é que foi para vocês, né? Vou começar com o Rodrigo agora, porque o Rodrigo já foi em 2008, né? Isso. O seu primeiro mandato. Como é que foi para você quando você entrou na política, o Rodrigo? Quando você, aliás, se tornou um vereador, você tinha uma ideia diferente ou era aquilo mesmo? Eu já tinha mais ou menos a percepção que era assim mesmo a função do vereador, na prática mesmo, ou para você foi um susto, foi assim, opa, peraí, o negócio aqui... É completamente diferente do que eu imaginei. Como é que foi para você, propriamente, assim, naquele primeiro instante que você começou a ver o funcionamento da Câmara de Manhumirim? Ô, Creito, eu posso falar com você, assim, garantido. No primeiro momento, a gente fica meio apreensivo. Uhum. A palavra certa é apreensivo. Mas como a gente entrou numa Câmara de 8 vereadores novatos, naquele momento só o vereador Mendonça que foi reeleito. Nossa, teve uma renovação grande então naquele ano. Foi. Então, assim, a Câmara fez curso com todos os vereadores. Então, uhum, todo mundo começou do zero. Ah, sim. Então, a gente meio que... E os funcionários da Câmara foi maravilhoso com a gente, todos lá. Recebeu a gente super bem, sempre dando total atenção das meninas que fazem a faxina, dos pessoal que dá assessoria direto pra gente. Então, nesse momento, a gente foi muito bem acolhido. Então, eu te confesso que eu não senti muita dificuldade de entender o funcionamento. Uhum. E depois eu entendi também que Câmara... O plenário, eu entendi também que ele é deliberativo. Sim, sim. A função dele é deliberar a matéria. O vereador, eu entendi também que a força do vereador é na rua, é no dia a dia, no contato com a população, porque eu entendo que a partir de ser eleito, quando o vereador, o eleitor, dependente, votou no Rodrigo, no Lemos ou no outro vereador, mas quando ele vai à urna e vota, ele vota independente de quem ele votou, ele se sente representado quem está na Câmara. Então, quando ele solicita qualquer coisa da gente como vereador, eu me vejo na obrigação de corresponder a ele, porque ele é foi delegado a isso a mim, representar ele a qualquer sociedade. O que eu coloco hoje, para mim, no dia a dia, o importante que eu penso no dia a dia não é o que eu acho que o leitor precisa. O importante é o que ele traz para mim. Seja por quê? Às vezes, para mim, aquilo que ele está trazendo para mim é irrisório. Mas eu não sei a dificuldade que ele está tendo para resolver aquilo. Que uma vez que eu sou representante dele, ele otorgou uma procuração como representante dele. Então, eu vejo na obrigação de pegar aquele, para mim, irrisório, mas para ele importante, e tentar o máximo, dar um suporte para ele. Para ele não ficar frustrado no dia de manhã. Sim, porque nem de você, mas eu me sinto nessa obrigação de que fazer ele ouvir, correr atrás, e dar um respaldo. Porque eu sou do seguinte pensamento, o não também é resposta. O que não pode deixar a pessoa no vácuo. É isso aí que é ruim, né? Acaba sendo ruim, né? Porque tem coisas que não tem como mesmo, né? Vai ter que falar não mesmo, né? Não é, de repente, nem o vereador não tem um alcance para resolver, isso, né? Porque assim, mas você tem que ter a gentileza e chamar o cara, explicar, e isso, colocar, e mostrar também onde você pode ir, né? Aí você, claro, se algum momento, se algum leitor ou outro entender o contrário, você tem que respeitar, porque também tem pessoa que não entende. Mas, no geral, porque então, resumindo a sua pergunta, a dificuldade de imediato, eu acho que a gente foi beneficiado por causa que todo mundo entrou novato na Câmara. Sim, sim. Então, a gente começou todo mundo do zero. O Mendonça foi um professor nosso, né? Um abraço aqui ao Eli Mendonça. Foi um professor, a gente se sentiu muito bem acolhido por ele na época, até hoje, né? Então, eu creio, o resumo, então, essa pergunta é isso. Eu não senti muita dificuldade no início, não. Bacana, cara. Legal. E eu não lembrava mesmo a questão dessa renovação em 2008, não lembrava mesmo que tinha ficado só o Elinho, né? E você lembra se o Elinho já tinha outros mandatos ou foi naquele momento que ele teve a reeleição dele? Reeleição. Foi a reeleição, ele né? Foi a reeleição e teve mais então, antes, os 4 anos, foi o primeiro mandato dele? Isso, ele teve um mandato antes, ele foi reeleito comigo, depois ele foi reeleito de novo junto. Entendi. E para o amigo doutor Alexsandro Lemos, como é que foi aí essa... Agora mais recente, né? De 4 anos para cá, né? Como é que o amigo viu aí esse momento de assumir ali, por mais, né, que igual você relatou pra gente, né, já estava bem envolvido na política, já tinha um tempo já, né? Mas a prática ali já é outra história, né? Como é que foi pro amigo ali na verdade, esse primeiro momento? Eu tive uma felicidade muito grande de ter recebido o convite do Lael Varela, lá na cidade de Lajinha. Aí ele me convidou para conhecer a Fundação, conhecer o trabalho da Fundação Cristiano Varela. E logo depois, o Misael me efetivou o convite, né? E para mim foi uma honra, porque vindo da Fundação, dos Varela, como o pessoal fala, né? Para mim foi uma honra e claro que eu aceitei representá-los aqui no nosso município de Manhumirim. Muitas pessoas, às vezes, não acompanham, Gleidson, as reuniões da Câmara, o que acontece nas nossas redes sociais, entendeu? E eu acho que todo julgamento Ele é válido, claro que é válido. Mas é importante a gente buscar o fundamento também, né? No sentido de que, por exemplo, essa semana passada, você acompanhou lá na Casa Legislativa, recebemos o deputado Grego da Fundação, destinou as emendas aqui para o nosso município, tanto para o hospital quanto para o Asilo São Vicente de Paulo, a meu pedido. Uhum. Liguei para o deputado, falei, o deputado está precisando, e a meu pedido foi destinado essa emenda. Então, eu estou sempre buscando, talvez eu não faça uma política que uma ou outra pessoa deseja que fizesse. É difícil agradar a todo mundo, né? Mas, igual o doutor Rodrigo falou, sempre que é possível a gente tenta ser solista a todos, doutor. Mas é muito difícil. É. O município é grande, a cidade, a zona rural é grande, é difícil você estar em todos os lugares. Nós também temos a nossa vida pessoal, particular. O Rodrigo tem a família dele, eu tenho a minha, os demais vereadores têm as suas famílias, têm os seus compromissos, né? Tenho também meus estudos, tenho a minha empresa. Então, é muito... A gente tem que fazer um tremendo jogo de cintura para que dê tudo certo. E então, recebendo esse convite aí do Misael... Eu participei, fiquei muito feliz com a votação que eu tive, fiquei muito feliz de estar hoje na política e poder contribuir com o meu município. Sei que falta muita coisa, e não é pouca, sei disso. Mas se cada um de nós fizermos um pedacinho, contribuir, tentar fazer um pedacinho, com certeza uma hora a gente vai poder amenizar consideravelmente os problemas que acarretam o nosso município. Estava até comentando, doutor, inúmeros deputados foram eleitos aqui em Manhumirim. Sim. E poucos, Gleidson, traz os recursos, né? Então, até quero aproveitar e fazer um convite. Você que tem o seu deputado, que levou a bandeira do deputado, solicite a ele, né? Ajude aqui o Hospital Padre Júlio Maria, ajude aqui as entidades, vamos contribuir para que o Manhumirim, se cada um fizer um pouquinho, né? Eu tenho certeza que a gente vai conseguir amenizar consideravelmente os problemas do nosso município. Mas é importante, Gleidson, que as pessoas, ao julgar, primeiro te liga. Também. E aí, doutor? E aí, vereador? Como é que tá? Né? Tá precisando do calçamento aqui, tá precisando de indicar isso, tá precisando de fazer um requerimento para isso. Então, porque a gente, nós somos os representantes do povo. Então, o povo também pode contribuir, pode ligar lá para o doutor Rodrigo, pode ligar para os demais vereadores, e vamos buscar juntos as soluções necessárias, porque realmente não tem como você observar tudo, fazer tudo sozinho. Né? Mas hoje nós somos 11 vereadores empenhados em buscar, com certeza, o melhor para o nosso município. E foi bom você tocar nesse assunto, Lemos, porque já vem um tempo falando sobre isso aí, né? Conversei também com os amigos que estiveram aqui. Justamente, eu acho assim, né? Eu acompanho reunião da Câmara, eu trabalhava à noite na rádio, então fazia algumas transmissões, ajudava, né? Há muito tempo. Não acompanho, assim, obviamente, 100%, agora também tem a oportunidade, né? Pelas transmissões. Mas, cara, acho que o mínimo do mínimo do mínimo, se a população acompanhar, né? Ela vai ficar ligada em muita coisa, né? Muita coisa que acontece ali durante os 4 anos. E hoje em dia, então, é uma facilidade tremenda, né? Hoje em dia a gente tem internet, né? Antes tinha um rádio, ou tinha que... Só o rádio, né? Ou tinha que ir presencialmente. Mas hoje em dia tem facilidade de... E tem a facilidade também, eu creio, né? Pelo que eu conheço de vocês e os outros vereadores, eu não conheço, assim... Acho que talvez 2 ali mais próximos, mas eu conheço, a gente conhece, porque é uma cidade pequena, né? Todo mundo tem uma certa facilidade de chegar até vocês, né? Eu creio isso, né? Eu creio nisso. Eu acho que tem essa facilidade. Inclusive, eu citei em alguns momentos aqui que a gente tinha até essa facilidade antigamente, que eram as associações comunitárias, né? Associações, não sei, né? De repente a gente auxiliava demais. Isso, a gente pode entrar nesse assunto também, que eu acho que vai ser legal. Mas, assim, se a gente for pegar as cadeiras que tem hoje, os vereadores que temos em Manhumirim, praticamente está coberta todas as regiões de Manhumirim, né? Se a gente for analisar assim, distribuído, né? Então, acho que todo mundo tem acesso a vocês, é muito fácil, né? E a questão de cobrança também, né? Também eu acho que beleza, a população tem que cobrar mesmo, tem que participar, essa coisa, mas principalmente isso aí. Porque, às vezes, um problema antigo que está lá num fundo de um quintal que dava um acesso para um rio, não sei o quê, é praticamente impossível. Por mais que a cidade nossa não seja uma cidade tão grande, né? Praticamente impossível. Cada um tem uma visão. Para os setores públicos estarem. Então, quer dizer, a participação mínima nossa aí também não é só ficar lá os 5 segundinhos na urna e acabou. Ou tirar 10 segundinhos para despejar as coisas na rede social lá sem pé, sem cabeça e até mesmo... Eu já presenciei várias vezes, né? Coisas pessoais que eu acho que inadmissível, né? Eu acho que você pode criticar o cargo de todo mundo, né? Eu fui funcionário público 27 anos, não achava ruim. É lógico que crítica, ninguém gosta de receber crítica, né? Ninguém gosta de ser, né? Mas assim, quando você fala e aponta para algo que vai melhorar o serviço público, beleza, show de bola, né? A crítica construtiva ela enriquece, né? E acrescenta demais. E, sim, mas assim, e eu acho que essa participação mesmo, não, aí eu entro numa outra pergunta para vocês, né? Não sei se vocês têm essa visão, né? Se a população está participando mais da política, né? Eu falo assim, da política mesmo, não da politicagem que eu sou crítico mesmo, eu falo assim, a politicagem que eu estou vendo nos últimos anos acontecer, principalmente no Brasil. Politicagem, né? Eu acho assim... A população participar da política mesmo, igual os amigos falaram. Olha, eu tô precisando de... Tem uma coisa acontecendo aqui no nosso bairro. De repente, um vizinho fica deixando pro outro, ninguém fala. Ou às vezes vai pra rede social falar um negócio que não é um canal ali que pode ser disseminado de qualquer forma. É impossível ser político sem a população. Essa presença da população, né? Tem que ter, tem que questionar, tem que ligar pra rádio, tem que ligar pro vereador, tem que ligar pro prefeito, pro vice-prefeito, pro secretário... Porque, igual eu falei, a crítica construtiva, ela traz o crescimento. Uhum. Agora, só de oba-oba, falar que o cara é isso, aquilo, questionar vida pessoal, isso aí é bobagem, isso aí não acrescenta em nada. Mas você acha que a população está participando mais, Lemos? Ou não? Ou está na mesma coisa? Eu acredito sim, eu acredito sim. Eu acho que a população tem participado, tem estado preocupada com o crescimento, com o progresso... com os benefícios que o município precisa. Sou parado diversas vezes e questionado a respeito de muitas coisas. Uhum. Eu sei que muito já foi feito, mas há muito por se fazer, e a nossa expectativa é de que as coisas aconteçam. E a gente... É complicado porque a gente quer as coisas para ontem, né? É. A gente quer as coisas para ontem. Então, eu acho que igual você tocou aí, né, da população participar. Existe uma política, eu não gosto, eu não entro nisso, de A e B, uhum, né, de Vasco e Flamengo, vamos dizer assim. Essa política eu não gosto, eu acho que ela não acrescenta, de ficar julgando, xingando, criticando, difamando, caluniando. Isso aí não acrescenta nada, isso aí gera essa raiva que está pelo país afora, essa coisa desnecessária. Muito dividido, né? Muito dividido. E as pessoas se dividindo, as famílias se dividindo, que é mais triste. Terrível. Ah, mas ele é tal e eu sou tal. Uhum. Então, isso aí, cara, eu acho que a nossa briga, eu acho que a nossa luta tem que ser pelos benefícios do município. Nós temos que lutar para nós termos aqui mais trabalho para a população. Uhum. É uma luta. Né? Geração de emprego, saúde de qualidade, sempre buscar melhorar a saúde, a educação. Então, a gente sabe, né, os problemas que tem o município, por isso que é importante cada pessoa que votou, levantou a bandeira do seu candidato aqui no município, doutor, fazer esse pedido do seu candidato. Isso, também acho válido. Entendeu? Vão trazer para lá uma empresa tal, vamos levar para lá uma indústria tal. Tem que ser mais ou menos por aí, cara. Sim. Entendeu? Igual o doutor Rodrigo também tem, né, é representante de um grande político aqui na região, vai falar sobre isso. Ele também não mede esforço para estar ajudando o nosso município. Uhum. E que todos façam isso, né? Procure lá o seu candidato, representante de quem quer que seja. Vamos olhar para o Manhumirim com mais amor, com mais carinho. Vamos ajudar o nosso município de Manhumirim. Ô, Cleiton. Sim. Você falou a questão de se hoje as redes sociais ajudam, atrapalham, né? Se a população, de modo geral, o que você acha? Está participando mais, né? Independente, acho que até do canal, mas... Eu falar com você, assim, desde 2008, né? A gente está aí na política. Uhum. Então, assim, a gente tem um caminho, a gente A gente conheceu o Facebook chegando, aquelas mensagens do Facebook. É, você pegou ali o comecinho ali, né? Na hora que tava chegando mais forte, né? Mais forte. E aí depois veio a rádio, né? Que era um meio de comunicação na época, e veio surgindo, né? Hoje você transmite a nossa reunião ao vivo, né? Sim, sim. Tempo real. No mesmo tempo, a gente pode estar mais exposto à população, a informação chega mais rápido para ela, mas também, em contrapartida, dá o político, o vereador, seja o prefeito, seja qualquer cara que for, também a informação chegando, ele também tem o direito de rebater aquilo com mais rapidez. Sim, sim. Então, a parte que você sabe da informação, se ela for verídica, beleza. Mas se ela for para degredir a imagem do político, ou for trazer um cunho político defamatório, assim, o Lemos falou, para destrutiva, para tentar... Você tem hoje mecanismo que você pode agir rápido naquele meio para você trazer a verdade à tona e fazer um contraposto naquele momento. Então, assim, está muito dinâmica hoje. Então, eu vejo hoje que a população está envolvida mesmo no meio de comunicação. Você vê qualquer notícia sai em grupos aí, praticamente todo mundo fica sabendo. Rápido, né? Rápido. É. Então, assim, sendo verdade ou mentira, mas a gente sabe que hoje as pessoas, a gente vê também que as pessoas estão preocupadas em evitar partir em qualquer informação. É. Porque hoje a lei tomar sabe, um pouco de cuidado também, isso, né? Porque só o fato de você divulgar uma informação e você descobre que ela é verídica, não te isenta você de repente... Responder judicialmente, né? Então, isso aí. Eu vejo hoje, tem muita gente que me liga, né? Ô, doutor, isso aqui é verdade? Pô, ó, checa a informação primeiro. Então a gente vê que as pessoas estão com mais cautela. Tá com mais cautela. Então isso é bom. Só fazendo uma ênfase aqui, sim, fica à vontade. Tem vários vereadores nos ouvindo aí, por fato, eu lembro ser advogado, mas isso não tira o mérito dos demais colegas vereadores lá. Sim, sim. Que são, né, porque você está com a gente lá dentro, hoje nós temos uma equipe de advogados lá, o doutor Fred, né? Sim, sim. Frederico, um amigo da gente, dá suporte 24 horas para eles, né? Eles têm os acessos, então, tá de parabéns à equipe lá, toda, né? Então, os outros vereadores também, a população, eles também não fazem, não ser operador de direito, né? Mas não se perde nada em questão de informação. Porque estão ali, né? Isso aí. Tem esse apoio jurídico, né? A Câmara, isso. Até mesmo eu, mas o Lemos recorre a ele. Sim, que sim. É a área dele, a gente recorre. Porque aí já é uma área ali própria mesmo do... Então, assim, então a gente faz uma advocacia separado lá dentro, não. O nosso orientador dentro da Câmara é o doutor Frederico, nosso amigo, né? Vai um abraço para ele aqui. Eu perguntei para vocês isso, assim, porque eu sei também que a área de vocês, né? Não propriamente aí, né? Vocês estão praticamente em desenvolvimento junto com o pessoal ali, isso junto com os outros vereadores, né? Porque as leis são muito dinâmicas, né? É um organismo vivo, né? Vamos dizer assim, né? Então... situações novas que surgem no município, então tem que ver se uma lei federal não atrapalha alguma coisa da lei municipal, que tem na lei orgânica. Então, quer dizer, é algo em constante desenvolvimento, né? Não tem como escapar. Vou pedir licença rapidinho aos amigos aqui, só para dar um recadinho aqui do Minas D'Or Hotel. É claro que a gente vai continuar o nosso bate-papo. Eu vou ler também mais comentários aqui, o pessoal tá Minas D'Or participando. Do Digão aqui? Isso aí, essa fera. Rapaz, você falou que ele era... É corintiano. Ele é corintiano? Ele é corintiano. A vida toda foi? Não, até os 8 anos de idade era flamenguista. E a população sabe disso? Sabe. Toda quarta-feira eu faço questão de ficar falando isso aqui. Ainda bem deu tempo de ir lá fora. Ele fez isso? Fez isso. Coitado do Rafael. Fez isso com o Rafael e com a tia Regina. Não fez isso, não. Nossa senhora. Fez. Ainda bem que pulou a tempo, né? Ele fez, pulou a tempo, nada. Ele fez certinho. Fez nada. Corinthians? Que Corinthians, né? Mas, ó, deixa eu dar um recado, então, do nosso Minas D'Or Hotel, né? O nosso patrocinador aqui que tá com a gente, aqui na Miame TV, né? Nessa empreitada aqui. Quartos equipados com ar-condicionado, TV, internet e frigobar. E aquele café da manhã também delicioso, né? Feito com muito carinho para você, né? Aqui no Minas D'Or Hotel. Gente, lembrando que junto aqui do Minas D'Or Hotel tem o Minas Bar, né? Onde você encontra um ambiente aí para relaxar, tomar aquele drink sem precisar sair do hotel, tá? Breve, inclusive voltando música ao vivo toda sexta-feira no Minas Bar. Mas, claro, se você quiser curtir aí também o Minas Bar, todas as noites a partir das 18 horas. Rapaziada lá, essa turma fantástica lá, o Thiago, abraço pro Thiago, toda a turma lá, né? Sempre com aquele atendimento especial aí, todas as noites, o Minas Bar. Você não precisa estar hospedado no hotel para estar curtindo também o melhor do Minas Bar, aqui no centro de Manhumirim. Lembrando para você que quer visitar a nossa região, quer indicar aí hospedagem de altíssima qualidade para o familiar, para um amigo, né, para os amigos, é só mandar aí o site do Minas D'Or Hotel, em minasdorhotel.com.br, ou também fazer a reserva aí pelo WhatsApp, DDD 33 998 74 12 29, tá bom? Minas D'Or Hotel. Gente, com a gente também, claro, apresentando os programas aqui da Miame TV, acesse internet de qualidade e velocidade, tanto para sua casa quanto para sua empresa, né? Tá esperando o quê para ter aquela internet de qualidade aí, fibra ótica de altíssima velocidade? Só acessar o site, acessecomunicação.com.br, acesse internet, conexão é o que nos move. Ó, deixa eu dar uma boa noite pra galera, rapaz, tem muita gente deixando recadinho aqui, né? Dá uma boa noite pra turma boa, né? Tem. Que sempre deixa o recadinho aqui pra gente, né? Eu parei aqui, acho que aquela hora foi no nosso amigo Alexandre Maluf, né? Eu tô até perdido aqui, cara. Tem dia que o chat me derruba aqui, né? Aí eu fico perdido aqui, o pessoal viu, tá mandando, não, tem muita gente mandando mensagem, gente. Deixa eu dar uma boa noite pra galera, então, ó. O Remin, tinha que soltar essa, o Remin aqui, né? Diz que o Lemos é do tempo do Fiat 147. Fala aí. Rapaz, nós tudo, Remin. Rapaz. Esse Remson tirou do fundo do baú. Foi o primeiro carro que eu tive. Você teve um Fiat 147? Fiat 140. Então é por isso que ele tá falando isso. Tem um retrato dele também. É mesmo? Tem um retrato, eu e o Tony de Oliveira nele. Verdade. Na minha época era retrato, agora é. Retrato, na época do retrato ainda. Né? É, ué. É isso. Aí colocou pra gente, ó. Remson, vascaíno, gente, da melhor qualidade. Rapaz, descobri pouco tempo atrás que o Remson é vascaíno. Você tá brincando? É, veio aqui no chat e zoar a gente. Você, veio zoar a gente aqui justamente no dia do Nova Iguaçu. Falar, você tá de brincadeira, não, né? Aí não, você errou o dia. Aí tá aqui, ó, Rodrigo Soares, amigo de adolescência, e também foi meu vizinho. Isso. Ou é vizinho agora? Não. Já foi vizinho, né? Vizinho, legal. Eu morava na Mangueira, vim trabalhar no hospital. Eu morava na casa do tio Bartão. Ah, é? Morava pertinho lá. O nosso amigo Leonardo Miranda, é o Léo da Ferplan? Ó, tá aqui com a gente. Ó. Boa noite, Gleidson. Seu vizinho lá, né? Meu vizinho. Doutor Alexsandro e doutor Rodrigo, grande abraço a todos vocês. Gente, legal, Léo. Um abraço aí. Ele tá colocando aqui, ó. Sou vizinho do Alexsandro, uns tempos pra cá. Tem pouco tempo que ele tá lá? Gente boa. Tô doido pra comer uma feijoada na casa dele, mas não fala nada. Sente o cheiro. Só. Tô brincando. Família maravilhosa. Legal. Abraço, Léo. Obrigado pela presença aí, tá, amigo? O Ronaldo Félix de Oliveira. Tamo juntos com vocês. Abraço, Rodrigo Soares. Deixou uma boa noite aqui pra todos. O famoso Ronaldo Sai. Um abraço, Ronaldo. Ronaldo Sai. Opa. Abraço, Ronaldo. Obrigado aí pela presença, hein? Abraço pra rapaziada do Sai aí, né? Isso. Sebastião Bento. Boa noite, amigos. Valeu, Sebastião. Também do Sai, também. É do Sai? Ué, turma do Sai tá aqui, ó. Gente finíssima. Aí, ó, nós estamos homenageando vocês aqui, ó. O podcast nós só tem água. Na quaresma, né? Quero ver depois que passar a quaresma. O que você vai arrumar aqui? Você conhece a Nayara? Nayara Sanji Designer tá aqui com a gente. Ó. Abençoada noite pra todos. Aí chegou com a camisa do Fluminense lá quando eu conheci. Ela falou: pô, para com isso. É tricolor das Laranjeiras? Falei: pô, para com isso. Que isso, rapaz? Agora veste a camisa do Vasco. Ah, é? O Roberto Godoy. Boa noite a todos. O amigo Rodrigo. Boa noite a todos vocês. Boa noite, Godoy. Valeu, Godoy. O Rems colocou: eu lembro do Lemos. Adivinha quem está falando? Não fala o nome do santo. Eu não entendi, não sei. Foi algum assunto mais pra trás aí que nós tava... Melhor você tocar pra frente. Melhor tocar pra frente, né? Eu acho que ele captou a mensagem que você passou ali. Esse Remson é terrível. A Marilza colocou pra gente: eu conheço a família do Alexsandro Lemos, família bacana, pessoa simples e humilde. Marilza Amorim. Gente finíssima. Tá sempre com a gente aqui também, né? O Bismarck, doutor Rodrigo Soares é fera. É meu sobrinho. Depois, um abraço, Bismarck. Depois nós vamos entrar nesse assunto, ô Bismarck. Agora chega, eu vou perguntar ele aqui. Bismarck de Faria, nome de craque do Vasco, hein? É, vascaíno. Pois é, foi por isso? Foi uma homenagem? Foi por isso. Tempo de Bismarck ali. É, rapaz, Bismarck era enjoado, hein? William, nossa senhora. O Romário tava chegando. A Marilza colocou também, né? Que conhece há muito tempo a família do Rodrigo também. Né? Inclusive o irmão do Rodrigo virou o tio Launir. Isso. Ela é lá do Córrego do Ouro, a Marilza. Ela é sobrinha do Launir. Bacana, ô Marilza. Aí a Marilza tá sempre com a gente aqui na Miame TV, né? O Luan, boa noite. Gleidson e também os vereadores Alexsandro e Rodrigo Soares. Um abraço, Luan. Um abraço. O Remson colocou mesmo, exatamente. Foi a última turma do Elias Gomes, do doutora. Foi essa aí mesmo que você citou, doutor Rodrigo. Foi essa última turma. Deixa eu ler mais algumas mensagens aqui. O Leandro Guimarães, boa noite, bem representado na Câmara com os dois advogados. Valeu, Leandro, obrigado pela mensagem. Leandro Aladim, gente finíssima. Isso. Ah, ela da... vizinho lá, né? É, da Vila Verde. É, lá. Nosso vizinho Leandro lá. Leandro é parceiro. Um abraço, Leandro. Valeu, Leandro. De vez em quando nós tomamos um negócio aí, né? É. Pô, valeu, papai, Leandro. Obrigado pela... Essa semana não pode, não. Essa semana... O Marcelo Rodrigues também dando boa noite aqui pra gente. Um Depois nós vamos repassar a pergunta aqui da galera. O meu amigo Cristiano Dalói esteve aqui com a gente ontem. Gente boa, tá aqui dando boa noite para todos nós também. Forte abraço. Valeu, Cristiano. Obrigado pelo carinho, irmão. Valeu, Cristiano. O Ronaldo pedindo aqui para mandar um abraço para nós aqui no córrego do Lessa. Ronaldo Feco, você mora lá no Lessa, então? Isso. Abraço para vocês aí no Lessa, tá bom, Ronaldo? O Juninho Musi tá aqui com a gente também. Também do Lessa também. É, e tá lá com o projeto lá. É, manda um abraço pro projeto Colisão. Acho que ele mexe lá com futebol, com a meninada lá, né? Ele tá sempre com a gente aqui também, mandando aquela... É esforçado, de bom. Abração, Juninho. Ô, Juninho, tem que marcar o nosso bate-papo, hein? Toda vez que eu entro ao vivo aqui, que eu vejo a mensagem do Juninho, eu falo, vamos marcar o nosso bate-papo aqui, vou trazer o Juninho pra gente conversar aqui também sobre o futebol lá também, hein? Sebastião Bento, um abraço, Ronaldo do Lessa, o Adão Gomes, boa noite, Adão. O Dário Veiga, boa noite, Dário. Boa noite, Nobres Edis. Tá mandando aqui um boa noite pros amigos. Esse Dário é gente boa, esteve conosco lá, né? Um abraço, meu amigo Dário. Dário, Deus abençoe também, aí, né, meu irmão? Isso aí. O Boa Noite Lino, mais conhecido como Sebastião Bento, tamo junto. Deixa eu ver aqui mais algumas mensagens. Josiel da Silva, boa noite. A Eni, boa noite a todos. Claudiane Lemos, boa noite para todos. Tô amando a entrevista, tá sensacional, Gleidson. Parabéns pela entrevista. Muito obrigado, minha amiga. O Eli também, Araújo, ó, tá de alto nível, só não creio existir críticas construtivas. Crítica é pública. A construtiva, se existe, é no privado. Tornou pública, não é construtiva. Eli, você tá dando show como sempre aqui, né? Isso aí mesmo, concordo. Eli. Concordo também, verdade, isso aí. Eli. Tá certo. É isso aí, construtiva, chama o cara, né? Não precisa ser aquele negócio, não. E a gente respeita as opiniões, claro, né? Tem que respeitar. Milton Santana, só fera aí, hein? A Andréia Moreira tá aqui com a gente também. O Milton é o cruzeirense, né? O Miltinho cruzeirense tá aqui com a gente. A Andréia Moreira, tia Andréia tá aqui com a gente. Boa noite, Gleidson, Lemos e Rodrigo. Vamos que vamos. O Giovanni Musti, boa noite a todos. A Claudiane Lemos. Gleidson, pelo amor de Deus, cafezinho pras visitas. Pois é, Claudiana. Tá faltando o pó e açúcar agora. A água nós temos de sobra aqui. É. Vamos providenciar. O pó de café que eu ganhei de presente aqui do menino aqui, eu... Acabei com ele tudo lá em casa, não deu tempo assim. Terrível. Aqui, mas a gente continuar, claro. Mandar um abraço aqui, ô Gleidson. Sim, fica à vontade. Para Lúcia Margarida, eu vi aqui no início. Sim, isso eu li mais cedo aí. Uma grande amiga. Isso. Ela tá também tem o deputado dela lá, o Igor, que tem contribuído, já contribuiu aí com mais de R$400 mil para o município. Parabéns a Lúcia, né? Que está na busca também das melhorias e o progresso do nosso município. Com certeza ela contribui muito. Legal. O nosso amigo Maurício Ricas está aqui, dando boa noite também para os amigos vereadores aqui. A Rosimeire Jordão, boa noite também. É minha esposa. Ah, e a Rose está aqui, ué. Boa noite. Um abraço. Ela colocou aqui, em especial para o Rodrigo. Legal. Valeu, Rose. Muito obrigado, viu, pela presença. O Giovanni tá aqui. Pode deixar, o Giovanni tá pedindo para cutucar mais os caras aqui, ó. Dizer que o papo tá de alto nível. Ô Gleidson, cutuca mais esses caras aí, em ano eleitoral, querendo ver mais propostas pro futuro de Manhumirim. Ó, pois é, assiste os camaradas na reunião da Câmara também, que vocês vão ver muita indicação, muita coisa. Eu assisto. Eu assisto. Verdade. Eu tô lá e assisto, hein? Beleza, Giovanni? Não, mas o assunto só tá começando aqui, nós vamos bater muito papo aqui ainda, eu vou fazer... Vai com cuidado. Né, vou fazer muitas perguntas, porque os amigos aqui são sossegados, eles não têm tempo ruim com eles, não. A Claudiane Lemos, falando, Alexsandro Lemos, te conheço muito bem. Né? Você também me conhece. Rodrigo também me conhece. Claudiane Lemos, obrigado, viu? Obrigado pela presença. Claudiane. Bom, os amigos, eu vou aproveitar aqui, né? Acho que o Alexsandro entrou num assunto bem interessante, rapaz, e eu gosto de entrar nesse assunto também, que é justamente essa questão de deputado estadual. Eu sou bem crítico nessa questão mesmo, que eu acho assim, a gente como eleitor, a gente tem que repensar um pouco. Gente, opinião minha, tá? Não é opinião deles, não. Opinião minha e como eleitor. A gente deveria um pouquinho repensar aqui, especialmente as cidades menores, igual Manhumirim, justamente essa questão, cara, que eu vejo, eu acompanho aí as apurações depois aí a nível estadual e federal. Rapaz, como é votado um monte de candidato para tudo quanto é lado, né? Às vezes um candidato recebeu... Eu não estou falando que as pessoas não devam votar, não. Votem quem quiser, óbvio, né? Claro. Mas assim, minha opinião, talvez a gente vote em deputados estaduais e até federal... Cara, que nunca nem passaram em Manhumirim ou passaram e nunca vão voltar. Eu sei que todos os vereadores, né, têm realmente essa proximidade, essa coisa mais próxima aí né, e representatividade, até os deputados precisam ter mesmo vereadores ou representantes para estar nas suas bases aí. Como é que os amigos veem isso, assim, em especial? Eu estou pensando muito errado, porque eu penso assim, de repente a gente votar em menos candidatos, ou aqueles candidatos que realmente estão fazendo por Manhumirim, pela região, para não pulverizar tantos votos, e esses caras nunca vêm aqui. Eu perguntei, inclusive, na época aqui para o doutor Marerim já a respeito disso, né? Ele até discordou, nós tivemos uma discordância aqui, mas eu continuo ainda meio firme nesse raciocínio. Não sei, né, se a grande maioria da população pensa assim, mas eu acho que se a gente votasse em pessoas que estão mais próximas da gente ou que têm representatividade, por exemplo, com os vereadores, tem mais chance de estar indicando dinheiro aqui para Manhumirim. O que, é que os amigos pensam sobre isso? Eu acho que a gente tem que... Eu, né, respeito muito o voto. O voto da pessoa, ele vota porque acredita no candidato dele, porque... talvez ele não vá trazer também nenhum benefício para o nosso município, mas é um grande representante na Câmara Federal, no Legislativo do Estado. Então, são coisas que é difícil. Agora, quando o cara tem uma votação expressiva no município, quer dizer que alguém trabalhou para ele. Aí a gente tem que fazer uma interrogação, né? Então, o cara foi votado, teve grupo aqui no município, então ele tem que voltar para agradecer e afirmar o compromisso dele com o município. E é isso que a gente, né, que eu sempre bato na tecla. Seu candidato foi fulano, peça a ele que contribua com o município de Manhumirim, seja no executivo, seja nas entidades. Nós temos aqui o Hospital Padre Júlio Maria, né, nós temos a história de Padre Júlio Maria, que precisa dar continuidade, precisa do apoio. Então é isso. E o voto é muito pessoal, né? Mas fica mais fácil, Lemos, assim, essa questão mesmo de ter... talvez seja um deputado federal ou estadual para você, por mais, né, que esteja como base aqui, mais fácil para estar, de repente, fazendo de modo coletivo um pedido aí para uma verba propriamente. Eu sei que você está trabalhando, né, tem o apoio e está apoiando também o Grego, né? Fica mais fácil, é um canal mais rápido e fácil para o vereador e para a nossa cidade automaticamente. Eu recebi o convite do Misael Varela para conhecer o Grego. Já o conhecia, foi prefeito de Muriaé. E o Misael falou, ó, o Grego é um cara formidável, o Grego tem condições de contribuir com o município de Manhumirim. Então vamos fazer essa dobradinha, né? Grego da Fundação e Misael. Eu falei, claro, vamos sim. Eu sei da competência do Grego, eu sei do carinho dele com o social, tanto é que já destinou inúmeras emendas aqui para o nosso município de Manhumirim, tem contribuído, tem ajudado, e eu sou muito grato, tá, ao Misael, ao Grego da Fundação, pelo trabalho que vem fazendo, não só em Manhumirim, mas na região, e é também uma grande liderança no estado de Minas Gerais, junto ao governo Zema, e o Misael a mesma coisa. Não bastasse, né, Gleidson, o trabalho que a Fundação Cristiano Varela desenvolve aqui no município de Muriaé, atendendo toda a região, um trabalho pensando sempre na pessoa, um trabalho de qualidade, humano, um trabalho sério, e a gente tem que respeitar isso, sabe? Quem já foi atendido pela Fundação Cristiano Varela sabe do que a gente está falando, eu respeito muito a entidade, talvez eu não precise, né? Mas quem precisa, e eu espero que você que está aí nos acompanhando não precise, mas se precisar, meu irmão, a Fundação Cristiano Varela vai estar de portas abertas, te atendendo com carinho, com muito amor. Doutor Rodrigo, nessa linha ainda, né? Inclusive, né, para a gente entender, eu já escutei muitas pessoas, inclusive, falando isso. Mas antigamente a gente tinha mais representatividade, né? Seja como deputado estadual e deputado federal, né? E aí depois a gente vê essa questão toda, né? Vocês acompanham também, claro, né? Na hora da apuração a gente vê assim... Eu fiquei assustado, acho que na última, se eu não me engano, acho que nós tivemos aqui em Manhumirim, votados em Manhumirim, mais de 200 deputados estaduais, cara. É um número altíssimo. Muita Foi até mais do que deputado federal. Eu não sei o número exato, não, mas eu tenho esses números. Inclusive das duas últimas eleições nacionais, né? Como é que o senhor vê também a respeito disso? Assim, falta um pouco mais de representatividade? ou não, ou talvez é porque tá... Eu não sei também, cara, eu fico às vezes perdido, porque a sensação que eu tenho é que a gente está distante do nosso legislativo estadual. Dá essa sensação. Eu não sei se, de repente, para quem está na área política, tem essa visão também, né? Ô, Gretson, eu fico muito à vontade em falar em relação a deputado estadual, uhum, porque tem 16 anos, desde 2008, que eu estou aí com o João Magalhães. Uhum. Quando ele foi deputado federal, depois veio estadual. E, sim, eu falo tranquilamente. Hoje é um deputado que ajuda muito o Manhumirim. Não sei se a palavra certa é ajuda, mas uhum, contribui com a nossa população. Atende os pedidos e tal, está indicando mesmo, né? Que é aqui da região, né? Da região, isso, né? Tem um carinho especial para o Manhumirim. Então, assim, todas as vezes que eu solicitei a verba para ele, sempre correspondeu. Interviu em muitas coisas. Vamos dar exemplo, a coisa simples, que a população não sabe. Uhum. Só para pedir informação, o Jackson, né? Eu vou citar o nome dele aqui, que trabalha no fórum. Ele me chamou no fórum, eu estava no corredor lá aguardando a audiência, e colocou, Rodrigo, nós estamos com dificuldade no projeto, está parado na Assembleia há muito tempo, para a construção do novo fórum de Manhumirim. É uma verba significativa, mas a Assembleia não está colocando em votação lá, em discussão. Aí eu, né, tomei liberdade, entrei em contato com a equipe do deputado João Magalhães, através do Natanael, os dois entraram em contato com o outro, e o projeto andou. Uhum. Entendeu? Foi aprovado na época lá, interferência do deputado. Então, quer dizer, é uma maneira de você estar usando o legislativo a seu favor. Ele veio próximo do município. A equipe, depois, após a aprovação desse projeto, fazer o fórum, a equipe veio cá para desmembrar a área do DR, né, para o tribunal, ficou uma área que precisava de ampliar. Aí, novamente, o Jacques solicitou nessa equipe, a nossa equipe está tomando conta lá em BH, o Natanael está dando uma atenção. Então, estou colocando a parte, são coisas que a população, no geral, fica sabendo. Uhum. Mas é uma maneira de representar. Alguém está lutando por Manhumirim. Sim, sim. Ele, nesse período, né, eu trouxe, através do pedido dele, a gente conseguiu atender a creche, através da Débora, mas do Beto, né? A gente sabe, o carinho especial que tem pela creche, através do pedido dele, a gente conseguiu fornecer automóveis para eles. A PAI, a gente já forneceu recurso. O hospital, a gente forneceu recurso. E nesses últimos mandatos agora, Cris, no decorrer, vou passar números, mas o deputado João Magalhães contribuiu com o nosso município um montante que, entre bens, né, assim, patrimônio, assim, uhum, indicação que veio ambulância, ônibus e emendas, um montante mais de 6 milhões de reais. Uhum. Então, assim, eu fico muito à vontade de passar na casa de cada, né, pessoa que votou nele. Hoje, a gente sabe que ele está correspondendo os votos que ele tirou. Então, eu não tenho vergonha de pedir voto para ele, eu não tenho vergonha de... Por quê? Ele faz pelo Manhumirim. Uhum. E, assim, até ele comentou um dia desse, né? O Rodrigo é pidão. Eu peço mesmo, né? Peço, né? Mas só que eu respeito, eu sei também que ele, né, tem um carinho especial por nós, sabe, dentro da capacidade dele, ele vai atendendo, tem um carinho especial por mim, uhum, um carinho especial por Manhumirim. Então, Gretão, em relação ao deputado estadual... Eu fico muito à vontade, entendeu? E, infelizmente, até hoje eu não consegui enquadrar um deputado federal bacana. Então, então hoje ainda não teve aquela... Não tem a mesma abertura com o deputado federal. Eu bati na trave umas 2 vezes, mas é assim. Mas, eu sempre falo, né? O João Magalhães me atende nas 2 esferas, tanto no estadual quanto no federal, sempre me correspondeu. E, se Deus quiser, vai vir muita novidade boa pela frente ainda. Bacana. E é justamente isso. Assim, eu como eleitor, né? Eu sinto muita falta dessa proximidade mesmo aí do Legislativo do Estado, né? Porque a gente tá, tudo bem, muito distante de Belo Horizonte, né? Mas assim, é bacana ver esse movimento, né? Desses deputados estarem mais próximos aqui da gente, é extremamente interessante, né? E infelizmente são poucos, né? Pois é, mas são muitos votados, né? Exatamente o que a gente está comentando. Eu penso assim, é aquilo também que o Lemos falou, né? Talvez muitos têm poucos votos, aí olha para Manhumirim, poxa, eu tive 20 votos lá. Cara, mas são 20 votos, né? Venhamos e convenhamos, né? Eu acho assim, pelo menos eu pensaria dessa forma, né? Às vezes esses 20 votos foi de acordo com o que ele investiu no município. Às vezes ele nem investiu, mas eu penso assim, se ele for fazer um montante... Nessa região nossa, que é uma região grande, não foram só 20 votos, né? Foram 20 votos em Manhumirim. Mas às vezes o cara pensa assim, vou abandonar aquela região porque fui pouco votado, eu sei lá, eu tirei 200 votos, mas talvez 200 votos faria diferença para ele entrar. Eu tô falando, foi o suficiente, né, para ele chegar. Pois é, né? Então, quer dizer, sei lá, eu acho que, né, e que bom, né, que de certa forma também aqui os políticos aqui do, né, no caso vocês aí, que tem essa proximidade com dois deputados estaduais, né, federal também, no caso do doutor Alexsandro Lemos aí, a gente tem o deputado aqui da cidade também, né, e tem outros vereadores também que tem essa proximidade com outros deputados também, e que estão, tenho visto, pelo menos nos últimos anos, né, não sei se é impressão minha, mas eu vi aumentando esse número, e como a gente não via antes, essa representatividade, né? Agora tem gente também, Gleides, que é votado no município, não traz a emenda, igual eu coloquei, mas o cara também é um gigante nos projetos que mudam a vida das pessoas, tanto no Estado quanto no país, no Congresso Nacional. Isso aí, né? Então, quando isso acontece, é claro que é valioso, claro, é fantástico, a gente tem que tirar o chapéu. Mas o número também é bem pequeno. Não é aquilo também, gente, para vocês não me entenderem aqui, que eu tô sendo querendo só jogar para casa, né? Só bairrista, vamos colocar assim. Ah, não, o cara tem que colocar verba aqui. Não é só isso. Claro que, olha o tamanho do nosso estado, né, cara? É um negócio assim também monstruoso, né? Como o país também, né? É um país gigantesco, né? E o deputado, ele não é só deputado aqui da nossa região e tudo mais, mas eu acho assim, a gente como eleitor, a gente pode fazer de repente esse movimento, né, para fortalecer os nossos líderes políticos que já temos aqui, e com isso, né, fortalecer também os líderes políticos, seja estadual e federal. Eu, pelo menos assim, eu penso dessa forma. Inclusive a Lúcia colocou aqui, ó, eu vou registrar aqui que não vejo problema nenhum, né, se os amigos me permitem aqui. Aliás, manda um abraço aqui, boa noite para o Sérgio Leite, está aqui com a gente, mandando um abraço para vocês também. Um abraço. A Andréia Moreira, Alexsandro, bem lembrado, da Lúcia Margarida e seu deputado. Precisamos de mais deputados que investam em nossa cidade. A tia Andréia está lá colocando para a gente. A Lúcia colocou, né? Obrigado, meu amigo Alexsandro Lemos, pelo reconhecimento. O deputado federal já destinou R$500 mil para o município. O deputado federal Igor Timo, né? É isso mesmo? Acho que eu li errado, não, né? A Margarida, um abraço pra você, Margarida. Isso, tá aqui com a gente. Representa o Igor Timo aqui. A tia André, concordo com você, Gleides. Menos deputados e mais qualidade. Firmar compromisso com a população. Pode até ter mais deputados, né? Mas que tenham compromisso. Que venham mais aí, que realmente, né, faça esse compromisso. Meu amigo Eli, muito obrigado pela dica aí, gente. Ó, você que não é inscrito no canal, se inscreva. Dá essa moral pra nós aí, hein? Tô vendo muita gente aqui, muito legal o pessoal acompanhando a gente aqui, né? Então dá essa moral aí, se inscreva no canal, tá certo? Aí na Miame TV, acompanha as nossas redes sociais que tem aqui também na descrição. O Maluf colocou, grande abraço pro Lemos e pro meu parceiro Rodrigo. Parabéns, Gleides, pelo programa, excelente, alto nível. Valeu, Maluf. Abraço, Maluf. Show de bola, parceiro, obrigado, viu? O Sérvulo Barbosa, é o Tá Barbosa, tá aqui com a gente. Boa noite, um abraço, Sotá. Muito obrigado aí pela presença também. Tá, é o presidente da AMAR, uma pessoa muito querida, muito competente. Já tô lá, como diz o jargão, costurando com ele também, para ver se ele vem bater um papo aqui com nós. O cara é uma pessoa fantástica. O papo vai ser bacana. Vai ser proveitoso, né, Rodrigo? Com certeza, tem muita informação. Legal. E, claro, né, a gente... vamos entrar aqui no assunto agora, propriamente, que a gente está em ano eleitoral, né? A gente não tem como fugir do assunto. Continuar no assunto, claro, política, né? Mas assim, nós estamos aí na mais uma eleição, né? Eleição municipal 2024. Como é que os amigos estão vendo aí essa questão toda assim da política local, né? A gente falou um pouco aí da política nacional, da política estadual e da política local, né? O balanço, assim, a gente pode colocar desse jeito também para esses 4 anos. E o que vocês acham, assim? Manhumirim, né, tem muita coisa para fazer ainda, melhorou. A gente sabe que nós vivemos coisas atípicas, né? Como, infelizmente, né, a pandemia, infelizmente, uma tragédia aí das enchentes, né, que afetou e afeta muito também, né? Como é que os amigos podem fazer uma análise para a gente aí desses últimos 4 anos aí? Uma retrospectiva. Então, eu acho que algumas coisas foram feitas, com certeza foi, né? Tem muita coisa ainda para ser feita. Acho que o nosso município, a gente precisa continuar lutando, né, para a geração de emprego, para o progresso, para o desenvolvimento do município. Eu acho que está longe de ser o município que a gente sonha, né? Nós vivemos muitas coisas bacanas no passado, mas eu acho que também dá para resgatar, dá para viver isso, é só a gente ter um pouquinho de sensibilidade e querer, né? Nós temos que querer, conversar, estruturar, renascer no coração das pessoas, né? A representatividade, seja no carnaval, seja para a saúde, eu acho que está na hora das pessoas também levantarem as bandeiras, né? Buscar. Eu me lembro lá na minha rua, quando tinha a festa junina, né? Envolvia todo mundo. E a gente fala muito de carnaval, mas festa junina aqui no município era uma loucura. Tradicional demais, né? Eita, Escola Estadual de Manhumirim, né? Sim, sim. Nossa. O final era ali na Escola Estadual, todo mundo ia para lá. E tinha as festas juninas aí, na zona rural, nos bairros, e isso trazia um momento muito especial com as famílias. Então, também eu não posso jogar só no executivo, né? O executivo tem o papel dele, claro que tem. Nós, na condição de vereadores, também temos o nosso papel, e não só fiscalizar, legislar, mas eu me preocupo muito, e é uma bandeira que eu tenho, que é a saúde, eu me preocupo muito, e eu converso muito com o Misael e o deputado Grego sobre isso, da gente estar sempre conseguindo os benefícios para o município nesse sentido, sabe, Gleidson? Mas eu respeito muito a administração, né? Cada um tem um jeito de administrar e de fazer, cada um tem um jeito de ser vereador. O balanço que eu faço é meio positivo, né? Porque eu acredito que ainda tem muita coisa para ser feita, tá? E eu acredito que vai ser feito. E a gente torce para isso e quer contribuir para isso, quer participar, quer poder ajudar, né? E então, principalmente o balanço na condição de vereador que eu faço também é esse, né? A gente tentou mostrar para a população aquilo que estava ao nosso alcance, igual você falou aqui no início, as pessoas têm que mais ouvir, né? Participar das reuniões da Câmara, se inscrever para ir lá no púlpito, falar, participar. Então, a minha visão é essa. Acredito que muito foi feito, né? Tivemos aí os 100 anos do município de Manhumirim, muitas pessoas passaram por aqui, deixaram a sua marca, né? Nós estamos tentando deixar a nossa, aqueles que virão, que possam deixar a sua marca positivamente, né? Fazendo do nosso município um lugar melhor para se viver. Eu acredito assim. Doutor Rodrigo, e para você, como é que o balanço desses últimos 4 anos, assim, foi parecido com os outros mandatos, assim como vereador, ou teve realmente essas situações aí, né, que fugiu à mão de todo mundo, né? A nível mundial, e também muitos problemas também a nível de Brasil e tudo mais. Ou como é que você faz esse balanço aí, né? Desses últimos 4 anos aí como vereador aqui em Manhumirim? Ô, Cleidson, eu faço um balanço no geral, né? Nesse balanço aí, um balanço positivo. Que uma vez que a gente tá lá na Câmara, né, contribuindo com o município, né, deliberando os projetos que lá é lançado, eu entendo que o executivo, hoje na sua atualidade, a gente percebe que ele tentou o tempo todo acertar. Então, porque eu passei por 2 legislaturas, né, a minha terceira, sim, e eu posso falar com você, em relação à Câmara, é a legislatura mais tranquila, em relação à Câmara. Então, você pega todo aquele processo, de 2008 a 2012, de 2012 a 2016, eu, assim, comparando lá o confronto, opiniões, essa está sendo a das mais tranquila. Mais tranquila por quê? Porque eu acredito que o diálogo foi aberto. Eu acho que o diálogo foi aberto. Nenhum vereador pode discutir se faltou diálogo. Eu acho que o diálogo teve. Legal. Inclusive o doutor Lemos falou, tem os acertos, temos os erros. É por causa disso que a gente está na luta. É por causa que a gente está aqui dando essa entrevista, bater esse papo com você aqui hoje. É por causa disso que tem a equipe trabalhando. Então, porque tem muita coisa para melhorar. Mas na somatória até agora, né, eu acredito, né, que está sendo positivo, com aquela busca, tem que melhorar um pouco mais, tem que. Porque a população, os problemas brotam todo dia. Sim, sim. E a gente tem o dever, tem que buscar solução todo dia. Tem a população, o problema, a dificuldade, ele vem sem você esperar, porque é dificuldade. Uhum. Cabe a nós que estamos na legislatura, lá na Câmara, junto com o Executivo, estar preparado para tentar, ao mesmo tempo possível, você amenizar aquela situação. Né? Então, assim, mas no geral, eu acredito, e comparando os dois mandatos, né, anteriores, eu falo, está sendo bem mais tranquilo, bem mais diálogo, uma abertura bem maior para a gente estar chegando no Executivo. Não significa que está 100%. Mas por quê? A gente está tentando, é por causa disso que eu falei, a gente continua sendo vereador por causa disso, buscando verba, buscando recurso, porque a demanda chega todo dia. Certo. E, inclusive, deixa eu mandar uma boa noite aqui, ó, pro nosso amigo Lequinho da Van, tá aqui com a gente, dando boa noite pros amigos aqui, ó, Alexsandro Lemos e Rodrigo Soares. Boa noite, Lequinho, teve aqui com a gente, né? Seja bem-vindo aí, né? O vice-presidente da Câmara aqui de Manhumirim. É uma figura, o Lequinho. Um abraço, da melhor qualidade. Fique com Deus. Abraço, Lequinho. Valeu, Lequinho. Ó, inclusive, eu vou fazer a mesma pergunta que eu fiz, né, pra a mesa diretora que esteve aqui, né, no nosso podcast, vou fazer para vocês. O Serginho, atual prefeito, né? Foi vereador, né? Esteve do lado, né? na casa onde vocês estão hoje. É óbvio que é diferente, né? É diferente, executivo para legislativo, né? Tem diferença. Mas para vocês, como vereador, ficou mais fácil, de repente, ter diálogo com um prefeito que foi vereador antes e entende a dinâmica da Câmara, ou ficou mais complicado, assim? Ou, de repente, ele chegou lá, opa, peraí, eu achei que, de repente, eu poderia ajudar mais a Câmara, mas não é assim, né? Para vocês, assim, a opinião pessoal de cada um, o que vocês têm a dizer dessa questão do Serginho? Ficou mais fácil um prefeito que foi vereador, esteve na mesma posição que vocês estão hoje, ou ficou mais difícil? A política é assim, né? No legislativo você cobra. E agora o Serginho está sendo cobrado. Então, mas eu quero mandar um abraço para o Sérgio, dizer do meu respeito a ele e também dizer que quando a gente cobra é para melhorar, cara. Sim, sim. A gente busca melhorar, né? Igual eu sempre faço cobrança. Ó, prefeito, por exemplo, o portal Transparência não está no ar, entendeu? E a gente dá aquele puxãozinho de orelha. Porque é para melhorar, é para fazer o município andar e andar bem. Então, eu entendo também que o Serginho acredita nisso, que tem que ser cobrado. Ele cobrou, né? Ele cobrou. E ele é um cara tranquilo para isso. Então, a gente está sempre cobrando, sempre trocando ideia com ele, dizendo, ô, Serginho, tá errado. Parabéns também pelo acerto. Sim, sim, sim. Sabe? Porque a gente só criticar é muito fácil. Ah, moleza. Não é? Verdade. Mas a gente tem que se colocar no lugar do outro, com muito respeito, mas também... no sentido de que, poxa, eu sou legislativo, a minha função aqui é fiscalizar, é cobrar, se tiver que ser duro, joga pesado, a gente tem que jogar, né? Mas eu também não faço nada, o Gleidson, eu sou um cara muito assim, não sei se democrático é a palavra, sabe? Mas eu procuro conversar antes, dialogar antes, tentar resolver os problemas antes, para não chegar às vias de fato, sabe, doutor? Porque o diálogo na política... é uma das melhores saídas, sabe, Gleidson? Então, assim, eu não tenho problema com o Sérgio, embora muitas pessoas acham que tenho, né? O pessoal acha que todo político se odeia, né? E não é assim, cara. A gente está lá no Legislativo fazendo nosso trabalho, manda o requerimento, faço a indicação, né? E esses dias mesmo eu fiz uma indicação pedindo melhorias lá na Vila Verde, que o calçamento lá realmente está horrível, precisa melhorar aquele calçamento, né? Tem um problema lá. Com o rio, que precisa fazer limpeza. Então, isso tudo eu levo para o prefeito. E ele tem a caneta. Ele sabe aonde pode fazer, como pode fazer. Meu serviço é cobrar. Eu cobro o secretário. Tem que cobrar, eu estou cobrando. Sim, não tem disso, não. Eu estou aqui para poder servir a população de Manhumirim. Eu fui eleito 428 votos. Não foi só pelo... Não trabalho só para os 428. Nós trabalhamos para o município de Manhumirim. Zona rural, cidade... Então, esse é meu trabalho, né? E algumas pessoas não gostam. Ah, Alexsandro tá pegando... Eu não estou pegando pesado. Eu não posso me omitir, né? E eu creio que até o Serginho entende isso, né? Porque foi vereador, né? Eu acho que ele não tem motivo, né? Azar dele se ele não entender. Ele não, já teve ele do conhece, outro lado, ele sabe como é que funciona. Sabe, sim, sim. Mas assim, muito respeitoso. E de repente até acha super importante isso, né? Eu não tive essa oportunidade de fazer essa pergunta para ele, mas eu acredito que ele agradece. O Serginho é muito humilde nesse sentido, né? Então ele Parece que ele é super aberto, porque, né, igual eu tô te falando, ele teve na cadeira de vereador, então ele sabe dessa demanda toda que o vereador vai levar para ele. Mas, né? E nem tudo também o prefeito consegue atender. Não consegue. Tem coisa que foge ao alçada. Esbarra nas regras do executivo. E, né? Eu respeito isso, sabe? Sim, sim. Eu tento ser o mais democrático possível, o mais amigo possível. A nossa finalidade não é ficar criticando, não é ficar levando problema, é resolver o problema. O problema existe. É. Você não pode correr e você tem que resolver. Então essa é a minha opinião na condição de vereador. E para o doutor Rodrigo Soares, você chegou a ser vereador junto com o Serginho na mesma? Sim, sim. Então vocês já foram colegas também do Legislativo, né? Isso, quando ele chegou lá em 2012, eu estava lá. Já estava lá, né? Isso. E foi por 2 mandatos, né? Como é que é? 2 mandatos, né? Ele veio sua eleição em 2012 e assumiu o mandato em 2013. Aham. E como é que foi? Como é que está sendo para você, Rodrigo, nessa questão toda, assim? Você tem visto também um pouco mais de flexibilidade? Porque você acabou lidando com outros prefeitos, né? Na época também como vereador. Que foram vereadores ou não? Acho que não, né? A Darcy foi, né? A Darcy foi, né? A Darcy também teve essa experiência também como vereadora, né? Depois foi executivo. Como é que você vê essa questão toda, então, assim, quando o prefeito ele já foi vereador? Você acha que tem essa abertura com a Câmara ou já é diferente porque ele fica ali preso nas regras do executivo? Como é que você vê também essa questão toda? Eu vejo o seguinte, que é a questão do... Tá no Alexsandro, né? Eu mudei a tela aqui, mas não mudei a figura. Agora sim. Agora... Essa questão do prefeito passar pela Câmara, a impressão que passa pela gente parece que facilita o entendimento. Sim, sim. Executivo e legislativo. Porque ele sabe, quando o executivo ele participou lá dentro, ele sabe como funciona lá dentro. Quando ele não participa, ele sabe lendo. Ah, o processo legislativo é assim, entra, entendi. O prefeito protocola o projeto, faz leitura do plenário, encaminha para as comissões dá parecer temático dela, depois volta para... Então, assim, é o que você lê. Mas quando o vereador ele participa do processo lá dentro, quando ele manda o processo, ele já sabe o que pode acontecer. E ele entende quando o vereador dá um parecer contrário na comissão, quando o vereador emenda o projeto dele, ele entende. Quando o vereador faça um requerimento, porque o senhor Lemos falou, ele esteve lá dentro, ele cumpriu o papel dele. Vou dar exemplo, eu tive a honra, né, de ser presidente da CCJ nesses 4 anos que eu voltei para a Câmara. Fui nos 2 primeiros biênios e agora novamente, né? Então eu agradeço os demais colegas aí que confiou esse cargo a mim. E a gente, nem todos os projetos do prefeito passou o dia que veio. A gente emendou o projeto, a gente discutiu com o prefeito. E ele sempre teve esse diálogo aberto para a gente, entendendo que a gente quer melhorar o projeto. Porque nada nasce pronto. Porque ele já sabia como é que funcionava, né? Isso aí. Quando o vereador sempre teve liberdade de estar emendando. Quando o voto vem contra, eu nunca vi por parte dele uma represária. Por quê? É a opinião dele. Às vezes aquele vereador que votou contra, ele está com razão. Ele está alertando uma situação que os demais não viu. Sim, sim. Então você tem que... Assim, tudo isso é o quê? Você está tentando melhorar o município. Quando você tem um olhar que eu quero fazer o melhor para o município, você não coloca eu contra você, você contra nós. Você vai entender a mensagem que aquele representante do povo está passando. E evitar o confronto. Eu acho que hoje o diálogo ele é tudo. A partir que você coloca eu não gosto de você, você não gosta de mim, já começa errado. É, verdade. Aí não tem diálogo, né? Não tem diálogo. Que a partir que você coloca com o diálogo, você vai lá... Ó, esse projeto não concordo por causa disso, mas se fizer isso eu mudo, eu não posso mudar porque a lei não me permite. Então beleza, eu não vou com você por causa disso, mas não sou contra o projeto. Então assim, hoje eu vejo uma Câmara muito tranquila em relação a isso lá, né? Hoje eu vejo os vereadores muito tranquilos e também sim, né? Tem os demais membros da casa que foi, o Sebastião Tristão também foi vereador, o Eli Mendonça foi vereador, o Dalbino Taladé foi vereador. Então a gente vê que tem um grupo ali dentro bastante ex-vereador. Então, queira ou não, tem conhecimento do que acontece lá dentro da Câmara. Entende a Câmara nesse sentido. Entende a Câmara. Né? Com esse entendimento da Câmara, aí você entende que eu vou fazer minha função, mas eu tenho que esperar a opinião aqui. Porque se fosse uma coisa matemática assim, eu faço o projeto, ele tem que vir do jeito que eu mandei, então não existia a Câmara. Então, assim, eu entendo que a partir que o legislativo e o executivo ter essa noção que os poderes ali, cada um representa o seu, e ter o diálogo, Cretinho, pode ter certeza, os problemas pela metade vai resolvendo. É constitucional, né? Os poderes têm que ter harmonia. Harmonia, mas independência. O executivo, o legislativo, o judiciário, mas são independentes. Isso aí. Então, e respeitar essa independência, né? Que eu acho claro, que é fundamental, claro, né? E eu entendo, Cleiton, e tem que ser uma busca constante, tá? Aham. Eu entendo que essa independência, essa harmonia e essa independência tem que ser uma busca constante. Porque a partir do momento que você entender que é obrigatório, tem que fazer porque eu fiz, aí eu acho que você perde um pouco essa essência de estar conversando. É. E assim, eu vejo, né? E até hoje eu posso falar, se eu lembro, tem outra interpretação, a gente tenta fazer isso na Câmara. A Câmara tem uma Câmara muito aberta, o Executivo hoje, para quando manda um projeto lá, a comissão reúne, né? Corta todo mundo. Claro. Corta todo mundo. Mesmo que o vereador não é da comissão, eles participam com a gente, vê que bacana. A gente reúne o momento do vereador toda terça-feira, 9 horas. Pois é, tem reunião, tem os membros, né, da comissão. É. E a gente, como presidente da CCJ, eu sempre deixei o diálogo aberto. Mesmo que eles não tenham direito a voto na comissão, mas chame para discussão. Por quê? Às vezes ele tem um ponto de vista daquele projeto, ou ele melhora o conhecimento dele, do vereador, porque ele, às vezes, vai para o plenário muito cru, ou também, às vezes, ele melhora o conhecimento do vereador, que vai parecer temático naquele momento. Claro. Ali. Uhum. Aí amanhã, depois, vai para o plenário, todos os vereadores estão sabendo acontecendo. Às vezes, a população, em casa, sabe, o vereador nem estudou o projeto. Não, porque aquele momento ali, o vereador já discutiu o projeto nas comissões, o doutor Frederico, muito bacana, muito ali... participativo com os demais vereadores. Eles orientam todo mundo, os servidores, todos eles, muito bacana. Uhum. Então, então, você está com a gente lá, né? Você vai da parte mais de plenário, mas a parte temática da Câmara hoje está assim, tá muito aproveitoso, porque tem esse compromisso de estar analisando o projeto como ele é, sem saber quem é titular. Se é do vereador A, do vereador B ou do prefeito. Uhum. Entendeu? Então, assim, eu fico satisfeito hoje com a Câmara e agradeço a oportunidade do vereador ter me oportunizado de ser presidente da CCJ nesses 4 anos. Legal. E só para a gente entender, né? Vocês passaram isso aí para a gente que quem é eleitor, né? E de repente é leigo, não conhece. É justamente isso, né? O doutor Alexsandro estava falando mais cedo aqui, que às vezes a gente é muito imediatista, né? A gente quer um negócio já para rápido, né? E a Câmara ali de Vereadores não é só o momento de reunião, né? Talvez muita gente até não tenha essa ideia, acha que é só ali, que é apresentado no plenário no dia de reuniões. Tem essa parte toda administrativa antes, né? A gente estava conversando aqui com a mesa diretora, né? Que é um trabalho diário, né? É um trabalho diário do vereador, né? Chega malote lá para a gente poder fiscalizar de empenho. Tem semana que a gente fica a semana toda na Câmara, de manhã lá, né, doutor? Às vezes, uma manhã inteira para analisar projeto, para ver se aquele projeto é constitucional ou não, para ver se aquele projeto tem legalidade ou não. Então, é uma série de coisas que envolve, não é só aquele momento de quinta-feira, 19h30, né, doutor? Existe todo um trabalho semanal, não só do Alexsandro Lemos, doutor Rodrigo, mas de todos os vereadores, e todos participam, né? Então, aqui, eu não estou fazendo média com meus colegas, mas a verdade tem que ser dita, e você, né, uma testemunha viva, participa, né, quase que diariamente também conosco lá na Câmara, e é isso, tem que fazer o registro. Eu não tinha nem, para te falar a verdade, eu não tinha nem muito conhecimento de todas essas comissões. Eu não tinha. E olha que eu, igual eu tô falando com vocês, eu acompanho bem mesmo, e eram as reuniões, né? Mas, inclusive, depois que eu comecei a prestar o serviço lá, que eu vi que vocês, né? O pessoal fala de muito hoje, Gleice, que a gente... A função do vereador é legislar e fiscalizar. Porque eu acho que tem muito isso, né? Mas aí eu acrescento o administrar também, sabe? Porque acaba sendo uma administração conjunta ali, né? Exato. Eu não vou citar o projeto, não, mas você entender a função do vereador e das comissões. Chegou um projeto na Câmara do Executivo. Projeto bacana, direitos de servidor. Aí, no primeiro momento, eu segurei o projeto na comissão. Sim. Aí o pessoal foi... Não sei se... Quem vai saber o pessoal entender, chega primeiro na comissão. Isso. Aí na comissão, como presidente, eu não pautei o projeto na comissão. Eu não pautei. Aí os funcionários que automaticamente seriam beneficiados foram para a reunião. Achando que ia deliberar. Como eu não pautei na comissão, não tenho parecer, o presidente Dedé não contou para votação. Ele falou a verdade, eu não coloquei, porque a comissão não liberou o projeto. Entendi. Aí alguns do servidor veio me cobrar. Me chamou no canto, me cobrou, tá certo. O que aconteceu? Eu estava me esperando, tal. Aí eu vi e falei assim, ó, eu entendo que o projeto, na maneira que veio, ele veio incondicional. Então eu preciso discutir com o executivo, para ver o que pode melhorar. No jeito que está, acho que vocês futuramente vai ser prejudicado, no meu entendimento. Como está, é coisa para o futuro, eu me dou o direito de... Não, beleza. Teve aquela cobrança de imediato, mas no final ficou sem votar. Foi entendido, né? Aí eu tive uma conversa com o secretário e com o prefeito. Falei, ó, eu entendo. O secretário, no momento, ele também tinha a mesma visão minha. Uhum. O prefeito falou assim, não, se vocês entendem que essa maneira tem que ser, eu não é matéria minha. Você discute com o meu corpo jurídico, se for dessa maneira, tranquilo. Foi no jurídico discutindo, fizemos a emenda do projeto, nem voltou para o executivo, fizemos de autoria da comissão, o projeto foi votado, hoje os servidores são beneficiados com o trabalho da comissão dos vereadores, que o prefeito foi solícito em aceitar aquele ali. Então, você vê, então, é um projeto, né, Grêmio? Precisava ser lido, precisava ser estudado para melhorar ele. O projeto é algo muito criterioso, né? Então, só para você ter a relevância do que é a comissão. É, isso aí. Ele vai para a comissão, o doutor Rodrigo com os pares vão analisar, juntamente com o advogado. É uma coisa muito séria, porque não é só o meu querer, não. Isso. A gente está aqui avaliando um município, e é uma responsabilidade muito grande, sabe, Gleidson? Uhum. Então, a gente tem que tomar muito cuidado. E ser vereador não é só receber salário, como muitas pessoas pensam. Uhum. Vai muito além disso, e a gente trabalha ali semana inteira, pode ter certeza. E a lei voltada ali, Cris, ela pendura com o tempo. Pois é. Não é só imediatismo imediato. Uhum. Ela pode trazer benefício imediato, mas ela pode trazer consequência futura. Pois então, é, assim, e a consequência pode ser geral, né? Geral, isso aí. Pode prejudicar o município, né? Eu creio que deve ser assim, né? Então, e aí nós temos que partir para um negócio chamado no direito administrativo revogação. Não funcionou, tem que revogar. Nossa, aí é outro trabalho que tem que ter, né? Então, às vezes a gente... eu preciso que essa lei seja aprovada rápida, né? Não, infelizmente, não tem muito isso, né? Tem que ser tudo muito... Mesmo para a lei também não cair no meio do caminho, né? É como acontece em muitos casos, né? Eu acredito que deve acontecer em muitos casos assim, né? É verdade. Às vezes pode mudar alguma coisa, não sei se isso afeta, né? Vocês como advogado também, vocês podem estar falando sobre isso aí. Tem muito isso, essa questão de repente, uma lei municipal, aí vem uma lei federal que cancela essa lei municipal, tem isso também, né? Tem, né? Porque a lei municipal, ela legisla o município, uhum. Mas só que ela trabalha na laguna das leis estaduais e federais. Então, a nossa lei ela é menor. Então, mas ela pode ser melhorada, pode ser ampliada. Ela pode ser melhorada, né? Trabalhada, sim. Trabalhada. Mas, assim, se vir uma lei federal falando, ó, aqui lá não vai ser mais, ou até mesmo uma lei estadual, uhum. A nós não se aplica mais. Aí bagunça então, tudo, tem que refazer tudo. Isso. Então, hoje o município, a laguna dele de fazer lei ali, ela é muito pequena, uhum. Porque ela é regida pela lei federal, pela lei estadual. Aí depois tem as coisas que é prioridade, como se pode legislar. E sim. Tem um detalhe. Aí vem a dificuldade mais do vereador ainda. Ah, vereador não fez nenhum projeto de lei, vereador não fez nenhum. Aí vem aquela ainda, com toda essa lei estadual, aqui é um teto, uhum. Lei federal, outro teto. E tem a questão ainda, né, do vereador. Você não pode criar lei que traz gasto para o executivo. E entendi. O que você pode fazer hoje que não traz gasto? Pode onerar, né? Nossa. Você não pode onerar. Então você tem que trabalhar bem nas linhas. Então, assim, a gente fica muito limitado. Às vezes, tinha vontade de fazer isso. Aí o executivo, não. O executivo, uma vez que ele é executivo, ele pode propor lei que traga custo para ele, que ele se propõe. Entendi. Mas só que ele tem que ter o dinheiro em caixa, né? Ele não pode criar lei só para criar despesa. Criar por criar, né? É isso aí. Ele tem que ter a receita obrigatória. Ó, tô criando essa despesa, mas eu tenho a receita, o tal do impacto financeiro. E tem algo em cima disso aí que eu acho que é uma confusão normal que a gente, né, como eleitor, a gente faz, né? Que foi muito bem levantada aí. Eu acho interessante. O vereador não pode criar lei que vai gerar despesa para a prefeitura, não é? Então eu acho que... E deve ser um dos mais pedidos, assim, são esses tipos de leis que a gente, como eleitor, deve fazer para os vereadores, né? Eu acredito que muitos, né? Muitos, né? Eu sou cristão, vai ter alguns, vai achar algum advogado, algum colega e falar assim, ah, pode sim, mas a laguna é tão pequenininha, tá. É tão específica. São coisas mais específicas, né? Específica que, no geral, você nem se aplica muito. Então, você só para gastar alguém para mais, pode sim. Mas eu falo assim, esses pedidos corriqueiros nossos, assim, né? Eu quero que o vereador indica para construir uma quadra aqui para meu... Pode, essa indicação pode, isso aí pode. Não, eu falo assim, mas assim... Aí entra como indicação. Entra como indicação. Aí é um porque tem outros mecanismos também, isso, né? Que os vereadores podem usar, né? São as indicações e tem o outro lá, claro, que aí ainda mais na parte de cobrança, que são os requerimentos, né? Isso aí. Né? Você já pode ser vereador, hein, rapaz? Posso não. Tá no caminho certo. Rapaz, eu fico conversando com vocês em off lá com o pessoal. Eu falei assim, gente, vocês são muito... Todo mundo, né, que tá como política aí, vocês são muito corajosos, bicho. É muita coisa. Você entendeu, Cris? O vereador, ele usa três instrumentos, assim, principal. Que é a indicação, né? Que ele, eu quero construir uma quadra... Essa indicação ela é mais comum, né? Assim, é, vamos dizer, né? Ela indica, mas não tem força de lei. O executivo tem a obrigatoriedade, sabe? Tem que fazer. Uhum. O requerimento, o executivo já tem a obrigação de responder. Já é obrigado, então já ela está respondendo. A Lenha pediu, eu quero uma informação... Por que gastou com isso? Isso. Né? Ele tem a obrigação de responder. Se o vereador não ficar satisfeito, ele pode reiterar, até mesmo buscar via justiça aquilo que está entendendo, que foi prejudicado no trabalho dele. Uhum. Então, assim. E tem a questão do ofício, que é mais via comunicação. Entendi. É mais via comunicação, é somente você solicitando algo que não é nem uma indicação do município, nem um requerimento buscando as coisas, mas sim mais para ofício, comunicação. É os três instrumentos mais usados na Câmara. Certo. E a questão da lei do vereador, o doutor Alexsandro Lemos, como é que funciona assim? Aí tem essa, o vereador, então ele tem condição de estar criando, talvez, né? É uma das funções mais peculiares de um vereador, além de ofício, indicações e requerimentos, a criação de leis, né? Sim. Aquilo que vai contribuir para o bem do município é uma das funções do vereador, e na maioria dos projetos que ele são criados, a gente... É aquele negócio, é muito peculiar. Uhum. Vai para as comissões, a gente faz uma análise em conjunto para depois estar colocando no plenário para que seja votado. Então essa é a dinâmica. Aí tem que ter um consenso ali para ser aprovado. Claro, né? Claro. Tem a discussão entre, né, vocês mesmos ali, né? E até mesmo... É para ter uma maioria ali para passar, né? Claro. Porque senão tem essa última etapa também, né? Sim. Inclusive, só para a gente entender, eu acho interessante também, que volto a dizer. Pode falar. Como eleitor, é legal a gente estar passando isso aí para a gente. Abre o seu coração, Glenn. Para a gente entender também. O Isaac colocou aqui, sobre uma lei, ou sobre... Aí vocês me corrijam, tá? Que aí eu vou falar besteira aqui, vocês me ajudam aqui, tá? De repente eu tô lendo as coisas erradas do Isaac aqui também, o Isaac, você me perdoa. Mas é que, cobram o prefeito para assinar o convênio com a polícia militar para fiscalizar os motoristas de aplicativo, que tem muitos clandestinos trabalhando. Olha. Inclusive, é uma coisa bem interessante, né? Porque é aquilo que a gente estava comentando mais cedo, né? É tanta coisa nova que vem surgindo, né? Por exemplo, essa questão mesmo dos aplicativos, regulamentação de internet, é uma discussão a nível federal também. É tanta coisa nova, né? Que chega para o legislativo também, que tem que estar se atualizando para correr atrás, né? Mas propriamente aqui, eu não sei se isso existe, né? Aí foi falha minha, se de repente eu passei batido lá nas discussões. Mas nesse caso aqui, eu acho que está sendo uma discussão em todos os municípios, né? Essa regulamentação de carros de aplicativo e outros produtos mais aí de aplicativos, né? Oi. Como é que está funcionando aqui em Manhumirim, para a gente entender aí? Porque ele está falando sobre a polícia militar. Isso. Mas a polícia militar já é um nível estadual, né? Não seria, não? Ou o município tem algum poder sobre isso também? Eu vou tentar, né, explicar um pouco, eu procurei saber. Quando a lei foi feita na Câmara, creio, a lei, por mais que você pense em tudo, ela deixa algumas lacunas. Sim. Então a gente dá um poder para o prefeito, aquilo que faltar ele fazer por decreto. Entendi. Por decreto, que é um... Então, outro mecanismo também que o prefeito tem, né? Que é a autoridade do prefeito. Uhum. E essa lei teve essa previsão legal do prefeito fazer essa normativa dela por decreto. O que aconteceu? E a Polícia Militar, ela está envolvida para controlar trânsito. Sim. Mas só que a Polícia Militar entende, o corpo jurídico da Polícia Militar entende que o convênio convencional que já está para olhar trânsito, essas coisas, ele não busca o aplicativo. Então tem que fazer um segundo convênio com a Polícia Militar para atingir esse aplicativo. Para fiscalizar os casos do aplicativo. Para dar o poder para a polícia a nível município fazer esse... Porque antes de eu conversar com a Polícia Militar, eu entendi que convênio é convênio. Já tinha um convênio com a polícia e enquadrava tudo. Uhum. Aí buscando informação, que, né, tem um bom trâmite lá com eles, eles explicaram que teve uma orientação da Polícia Militar que a lei, o prefeito hoje precisa assinar um convênio específico pro aplicativo. Entendi. Pro trânsito geral, tá tranquilo. Uhum. A Polícia Militar vai fazer, olhar... Continua normalmente. Normal. Mas pro aplicativo, falta esse decreto. É uma de coisa... Para ela chegar e abordar a pessoa se ele é aplicativo mesmo. Isso. Ah, tá. Para evitar os clandestinos, né? Vamos colocar assim, né? Só que aí, assim, essa informação que eu tive da polícia... E o decreto é um ato do prefeito. Por mais que, né, que tá falando pra gente cobrar, beleza, a gente cobra. Uhum. Só que a gente sabe que um decreto hoje, dessa magnitude, você não faz no dia pra noite. Já tem seus pormenores, já tem toda uma estrutura para ser feita. Pois é, mas isso aí não esbarra, né? Assim, gente, eu não tô defendendo clandestinidade aqui não, tá? Mas isso é uma discussão a nível nacional, inclusive, está sobre isso aí, né? Direitos trabalhistas e tal. Eu acho que até o Congresso ainda está tentando... Aliás, o mundo, né? Muitos países têm uma discussão tremenda sobre isso aí, porque chegou esse aplicativo, pegou todo mundo assim de surpresa, né? Isso. E tem muita ponta solta ainda, né? Isso é que eu tô falando. Então, até mesmo está sendo discutido a nível federal. Uhum. Então, assim, para responder a pergunta do Isaac aqui, a informação que eu tenho é essa, entendeu? Que a Polícia Militar passou. Mas aí já tem, então, algo... Eles estão conversando para tentar chegar... Para ser feito um decreto, um convênio novo, seria isso? Isso, entendi. Mas aí, Cadu, depende do, né, do toda a estrutura, financeiro, conversar sobre isso. Entendi, então, entendi. Assim, então, a informação que eu tenho junto à Polícia Militar, e também a informação é essa, que precisa fazer um convênio específico por aplicativo. Uhum. Até mesmo pela particularidade do que está acontecendo. Pois é, porque assim, porque ainda não tem uma coisa ainda, uma matemática exata ainda. Não tem uma lei ainda muito já definida, né? Então, a nível nacional. Essa lei municipal, às vezes, ou depois, dependendo do que mudar no STF, no federal, pode ser julgado incondicional. Mas isso já passou para o executivo e com certeza estão analisando. Então, assim, a informação, Isaac, é essa, eu procurei essa informação, né? Tem procurado no escritório. Uhum. Mas, assim, então vamos aguardar os próximos passos aí, pra gente estar passando mais informação. E a gente entende também e até pede, de repente, né, o pessoal aí pra, né? A gente sabe que uma onda de desemprego muito grande teve, então teve muita gente que partiu mesmo, né, doutor Alexsandro, pra estar ganhando um pão dele ali, né? Com aplicativo, né? E talvez alguns aplicativos não dão essa segurança. O cara acaba entrando na clandestinidade ali, mas para ele é péssimo também, né? É péssimo também porque, infelizmente, né, pode ser prejudicado, né? É uma faca de dois gumes. Eu estava em Belo Horizonte, aí, né, peguei o Uber lá e o cara falou: Alexsandro, a gente teve a liberdade... Eu sempre pergunto, como é que é o seu nome? Eu sempre pergunto, eu sou muito assim. Ele falou: eu trato da minha família com isso aqui. Uhum. Esse aqui é meu ganha-pão, estou estudando meus filhos. Então, existe a coisa administrativa, burocrática, e a gente também não pode esquecer que por trás do volante tem um pai de família, né? Tem um cara ali que está buscando a corda cedo, muitas vezes tem problema com o veículo, com a bandidagem, na literalidade, também, né? Corre os seus riscos. Então, tem aquele que anda certinho, né? Que anda corretamente. Aí, e a gente tem que respeitar o cara que anda certinho, paga o seu alvará, está em dia com seus documentos, seu IPVA. Fazendo a cobrança justa dele, né? Você está me entendendo? Isso, então, e eu sou da minha política é a seguinte: lei é para ser cumprida. Se não vai ser cumprida, a gente tem que revogar. Fazer a lei melhorar, né, doutor? Isso. Então, eu quero mandar aqui um abraço para o Isaac, e ele está certinho de fazer as cobranças, juntamente com os amigos dele, a equipe dele. E dentro daquilo que está dentro das nossas possibilidades, dentro do legislativo, eles podem contar. Estamos abertos, né, doutor? Com certeza. As discussões positivas para melhorar, né, esse trabalho aqui no nosso município. Eu sei que não é fácil, é um problema que, igual você colocou, é a nível nacional. Uhum. Né, a gente depende também das leis, tanto do Estado quanto lei federal, mas dentro daquilo que está... né, em nossas condições, com certeza a gente vai tentar contribuir da melhor forma. Pois é, porque aquele jogo de cintura mesmo que tem que ser feito nos agentes públicos, né, rapaz? E aquele detalhe, né? É tentar agradar o máximo possível e fazer justiça também, né? Em cima dos mecanismos aí que são as leis, são os decretos e tudo mais. Mas que realmente é uma situação complicada. O Isaac, vocês conhecem ele, então? Ele é representante de algum aplicativo que é o Manhumirim? Sim, sim. Né? Ah, legal, cara. Conheço ele, ele é frequente lá no meu escritório lá, trabalhando a gente lá. Bacana, cara, legal. E a preocupação natural, né? Como a gente disse aqui, alguém que está, né, andando certinho, andando corretamente, né? E até mesmo para dar uma segurança para todo mundo, né, cara? Claro. Eu acho que isso é importante, sim. E também entendendo aquele, a gente sabe que a gente não pode generalizar, obviamente, né? Mas aquele talvez que esteja aí na clandestinidade para tentar, pelo menos, né, entrar de acordo aí que manda aí, né? E a boa convivência também, né? Com certeza. Legal. E agora, claro, né? A gente vai, já tô quase na reta final aí do nosso bate-papo aqui. Muita gente ainda com a gente aqui, ó. A galera tá boa aqui, ó. A turma tá boa. Gente, não se esqueça de se inscrever no canal, hein? Tô vendo gente demais aí, quase o dobro de inscrito aí, já pode se inscrever aí, se você não é inscrito ainda, se inscreva no canal, dá essa moral pra gente aí, tá bom? E é claro, a gente vai entrar no assunto aqui com os amigos, né? Falando agora do futuro, né? A gente está aí num período de pré-candidaturas, né? É, tem alguns calendários que a Justiça, aliás, os amigos melhor do que eu pode colocar aí pra gente aí, que vocês estão a par aí da lei, né? É, e essa lei também que é tão... tem que se atualizar o tempo todo, né? Porque tecnologia, muda daqui, muda dali, então tá sempre atualizando aí esses calendários eleitorais aí. Eu queria saber dos amigos aí, é o seguinte, né? A questão do futuro. Os amigos vão topar mais uma vez a empreitada aí de como vereador, né? Já pode-se dizer pré-candidato, né? E o que os amigos têm aí para dizer para a gente aí? Vou começar com o doutor Alexsandro Lemos aí. Então, o Gleidson, nós estamos aqui, né, doutor, até amparado pela lei, o artigo 36, lei 9.504 de 97, né, que nos permite estar dando essa entrevista na noite de hoje, batendo esse papo aqui bacana e agradecendo também os internautas que participam, né? Eu, além de vereador, eu tenho os meus estudos, tenho a minha família, tenho a minha empresa, né? Tenho procurado assim conciliar tudo, atender a todas as situações da melhor forma possível e estou fazendo uma avaliação. Hoje estou na presidência do Mobiliza, partido PMN, aqui no município, juntamente com o Dr. Jaime, brilhante médico que nós temos aqui, parabenizá-lo pelo trabalho, um cara realmente formidável. E estamos fazendo essa análise, o Gleidson. E você foi muito feliz, o futuro a Deus pertence, né? É. Vamos ouvir os amigos, os colegas do partido, as lideranças, para tomar uma decisão positiva. Porque não tem que ser bom para mim, tem que ser bom para o município, né? Eu penso no município. Eu quero ver minha cidade melhor, eu quero ver minha cidade com um futuro brilhante, eu quero ver o desenvolvimento, quero ver emprego, renda aqui, entendeu? Mas nem tudo depende da gente, né? Então, assim, eu acredito que eu tenho somado, né, juntamente com os nossos deputados, o Misael e o Grego, e vamos, claro, fazer uma análise bem criteriosa e pensar, né, no futuro de Manhumirim, sim. Doutor Rodrigo, e o amigo, né, o que tem aí para passar para a gente aí, para esse futuro agora, né, próximo que já está aí, né, 2024, a gente, como eu disse aqui, a gente tem eleições municipais, é pré-candidato, já pode considerar ou ainda está muito cedo? Eu sei que, acho que o período está... Dia 6 agora, afiliação. É questão, né, de afiliação, né? Acho que é isso que está vigorando agora, né? Ô, Cris, agora dia 6 de abril é o último prazo para afiliar, para quem quer ser candidato a vereador, a prefeito, né? Esse é o último momento, né? O último 18 momento. Anos para vereador e 21 para o prefeito, vice-prefeito. Legal, bacana. É importante. Ótima informação. Né? Então, e para ser votado, tem que estar afiliado, sim. Tem que ter o partido, é obrigatório. É obrigatório, né? É obrigatório. Porque a candidatura avulsa ainda não foi... instituída no Brasil, né? Não. É. Mas, hein, Cris, em questão de candidatura, né, tem um bom período, né, desde 2013, que eu sou presidente do MDB. Né? Então, alguns períodos a gente ficou como vice, mas, no geral, a gente está sempre participando. Eu sempre decidi o futuro do MDB com o grupo. Sempre fiz convenção, sempre deixei à vontade da maioria. E, assim, eu pretendo fazer esse ano. Em relação ao meu nome, eu vou deixar à disposição do partido, né? Eu também tenho conversado muito com a minha esposa, com meu filho hoje, né? Também participa, porque hoje eu vejo que a política, quem sofre muito com a política é a família, né? Sofre muito, verdade, cobrança, verdade. Sabe? A gente, quer ou não, a gente acaba se dedicando demais, tem que dedicar, porque se propôs a isso, você não pode reclamar, né? Foi uma opção da gente, então sempre eu não dei o luxo de reclamar, porque se eu estou na política hoje, ela sabe, todo mundo sabe que quando você entra na política, consome tempo mesmo. Então não tem que reclamar. Então, assim, com isso você tem que avaliar muita coisa, né? Então estou aguardando mais um tempo, né? Aguardando aí o que o partido vai marcar, né? O que o partido vai decidir nas convenções, para a gente ver se a gente vem aqui dar alguma coisa ou não, né? Ouvir a família, para a gente estar decidindo aí. E no demais, agora continuar trabalhando. Acredito que o Manhumirim tem muito que oferecer, né? Tem muito que crescer. Eu acredito que hoje o maior desafio, a pessoa me perguntou esse dia, doutor Rodrigo, qual é o maior desafio que você vê para o Manhumirim? O maior desafio que eu vejo hoje é você empregar esse monte de jovem. Eu tenho uma escritório na Padre Júlio Maria ali, quando dá por volta do meio-dia ou 5 horas da tarde, quando é que o pessoal desce daqui do colégio, doutora Conceição, você vê aquela a juventude de adolescente ali, né? Descendo. Aí quando você pega o carro, você vai lá buscar, você vai pro centro, você passa no Ângulo, você passa em Santa Terezinha, você toma saindo, você vai ver. O desafio, nós estamos governando o município, ele é muito grande. Está oferecendo emprego. Então, assim, o que é oferecer emprego? Preparar o município para as empresas virem para cá. Porque eu também não posso intervir na livre concorrência, não posso facilitar para a empresa vir de fora, quando aqui você acaba distorcendo a livre concorrência. Mas se preparar um município sólido, com leis bem claras, com leis bem rígidas, né? Para saber que a regra do jogo é para todos iguais. Que a gente vê muito reclamar que para um pode, para outro não pode. Isso é triste. Porque todo mundo investe, todo mundo corre atrás. Então você tem que ter essa conduta que todo mundo tem que ter seus direitos iguais. Sim, então, sim. Assim, então a gente tem essa preocupação e está fazendo isso. Está preparando o município para as empresas que aqui vierem e ficar, ela tem oportunidade igual às outras. Não ter, protege um, protege o outro, não. É saber que a regra é clara, a gente vai cumprir a legislação que aqui pertence ao município, né? Sim, sim. Então, eu creio isso. Então, mais ou menos isso, a gente vai deixar o partido futuramente definir o que a gente vai fazer aí nos próximos meses, né? Bacana. E esse período também, inclusive, é para quem, de repente, até pensa em trocar de partido, né? Também. Parece que tem isso também, né? Tem essas... Pode acontecer esses momentos assim também, né? Os vereadores... Descompatibilizar. Os vereadores querem mudar de partido, para não ter problema com o partido atual... A gente nem fala dia 6 para ele, a gente faz dia 5. Para jogar bem seguro, pra não ter erro no deixar para a última hora mesmo, né? O sistema pode cair, então não deixa para a última hora. Então é importante você saber dessas leis, dessas datas, né? Mas com certeza tá todo mundo ligado, todo mundo correndo atrás. Isso aí. Tá de boa já. Inclusive aqui, deixa eu fazer um jabazinho aqui, que o doutor Alexsandro Lemos lançou, inclusive, um e-book. Rapaz, você tá sabendo? Eu tô sabendo, claro. Bacana. Doutor e-book aqui. Eu adquiri. E o Rodrigo já adquiriu. É mesmo? Aí, informação toda hora. Gente. Pois é, e é interessante, né? Essa questão toda, essas informações, né? Porque... para não ter problema mesmo, né? Porque é muito rígido, né? E nasceu aquele dia que nós estávamos aqui com o doutor Mauro Bonfim. Legal, Aí eu falei, poxa, Mauro, a gente tinha que fazer um projeto legal aí para essas eleições. Aí a gente pensou no e-book, né? O que pode e o que não pode nas eleições, o que é permitido e o que não é permitido nas eleições. Quase tudo pode, quase tudo, né? Então, muita coisa não deve, né? Muita coisa não deve. Um amigo meu falava assim, até em Belo Horizonte, eu falava, Alexandra, podemos tudo. Eu falei, doutor, você tá maluco, doutor? Não podemos tudo, mas o que que acontece? Tem as consequências. Tem as respostas, né? Tem que prestar conta. Você quer fazer, tem a resposta. Então, mas o nosso e-book está lá no Instagram, né? alexsandrolemosadvogado.com. E o pessoal quiser adquirir, obrigado ao doutor Rodrigo, eu vi lá. Maravilha. É bom, espero que... É bom porque compila, coloca tudo num lugar só, né? O e-book é legal isso, né, cara? E se faltar alguma coisa, a gente cobra. Pois é. Ih, rapaz. Mas tá com o trabalho é bom. Você pegou um cliente aí que tá ligado nas leis, né? Isso aí. Não, quem quiser adquirir, pode adquirir que E é importante, né? Matéria relevante é muito importante porque, como a gente tava falando aqui também, né? É tanta coisa nova chegando, né? Essa questão toda de internet... Né? A comunicação toda, como deve ser feita. O tempo também parece que ficou mais curto, né? As últimas eleições, acho que encurtou, né? Período eleitoral. Inteligência artificial. Também, algo que a gente tudo vem para contribuir. Tem que tomar... Tem muita coisa que a gente tem que tomar muito cuidado, né? Mas tem muita coisa relevante, muita coisa que dá para absorver, que é positivo, que eu acho que a gente deve repassar, né? Então é isso. E eu fiquei muito feliz, voltando ao assunto, quando o doutor Mauro falou, Alexsandro, vamos sentar então, vamos rabiscar isso aqui. Legal, cara. Mas a gente, ele é muito criterioso e a gente buscou, né, as melhores informações, tanto do TSE, do TRE, estive em Belo Horizonte, participei de algumas reuniões, palestras, e buscando conhecimento para poder agregar o melhor valor a esse projeto do e-book, entendeu? Legal, e é importante, importante mesmo, né? E os próximos passos agora, então, é essa questão da filiação, e qual que é o próximo? Já é período de convenção? Não, né? Convenção já fica liberado? Como é que funciona? Não, tem várias regras, mas o principal para nós aqui vai ser as convenções, que vai dia 20 de julho a 5 de agosto, né? Ah, tá. Aí é só julho, né? Isso, é julho. Agora tem várias coisas, a gente tem que legalizar bastante coisinha, né? Uhum. A gente que é presidente de partido, a gente tem várias tarefas. Até dia 16 de agosto é pré-candidato. É pré-candidato, né? É, até dia 15. A partir de 16... Aí já começa a campanha. É, porque você tem dia 5 de agosto até dia 15 para você registrar as candidaturas, né? Tem isso aí também. Isso aí, é verdade. Então é muita coisinha que tem... Quem quer ser candidato tem que ficar ligado, né? Nós que somos presidente de partido, a gente tem a obrigação de estar buscando documento, orientando os outros colegas pré-candidatos na campanha. Então, assim, a gente tem que estar ligado, né? Tem isso também, né? Tem que preparar a equipe, né? Tem que preparar uma boa equipe de contadores, uma boa equipe para alimentar o sistema eleitoral, que é um sistema muito na hora, né? Ele é muito técnico. Então, acho que não sei o último, não acho que é DRAP, que é o nome. Nossa, sim. Como é que é? Acho que é DRAP. Ele é muito técnico. É muita sigla. Você fica olhando para mim como se eu soubesse. Não, tô tentando. Assim, o nosso Google tá aqui do lado, né, doutor? Você tá maluco. A gente olha como a gente olha pro doutor Alexsandro, como a gente olha pro Google. Foi lançar um e-book agora, né? Agora nesse pulo do gato aí, a minha mulher é designer, formada em marketing, publicidade e tal. E eu fico vendo ela fazer... Não me pergunta nada, não entendo nada disso. Eu era locutor de rádio, eu era... Entendeu? E essa coisa da internet, das redes sociais, isso aí tá pegando a gente. Caramba, e tá muito... É muita novidade. É muita coisa chegando, né, rapaz? Isso é importante. Eu acho que o principal desafio da campanha a partir de agosto é você identificar quando é inteligência artificial. Mas pelo que eu tô acompanhando agora, desse outro lado, né? Vou dar o testemunho para vocês. As redes sociais... esses últimos dias aí, elas já estão pegando pesado. O YouTube mesmo aí, se eu for lançar qualquer coisa aqui, se eu fizer na rede social e não identificar, ele derruba a minha conta. Ele já está tirando o ar. O algoritmo deles aí, as ferramentas já estão reconhecendo o que... Por isso que tem que trabalhar com uma palavrinha simples, profissionalismo. Isso. Tipo assim, ele não está proibindo. Você pode criar conteúdo aí feito em inteligência artificial. Mas... Se você não colocar lá e colocar as fontes que foram feitas, ele te derruba, te penaliza e já adeus. Você não volta mais. Então, quer dizer, eu acho, né? E é importante mesmo, né, cara? É importante. Vai inibir muito aventureiro. E também... E aí quem vai dominar a ferramenta aí também vai ter uma tranquilidade. Ó, eu posso fazer, é só colocar lá que foi feito na inteligência artificial e tá tudo certo, tá tudo tranquilo, né? Desde que não seja... infringindo as políticas ali, beleza, faz parte do jogo, né? As ferramentas novas chegando aí, né? Então não tem problema nenhum, não. E requer de nós muitos estudos, muita busca pela informação, porque para não ser penalizado, mas tem muita gente que trabalha com má fé. Infelizmente. Sacanagem. Então, todo setor, infelizmente, né? Infelizmente, às vezes tem uma minoria mesmo, que acaba amplificando. Porque a gente sabe como é que está bem amplificado as discussões políticas também, né? Então, talvez a carroça vazia às vezes faz um barulho a mais que... Né? O eleitor também é penalizado, amigo. Também, é o que mais sofre no final das contas, né? Dá problema para o candidato, mas dá problema também para o eleitor. Então, é um cuidado muito grande que nós temos que tomar na condição de cidadão, de eleitor. Bacana. E para a gente, então, agora realmente finalizar, né? Eu queria que os amigos aí deixassem, como eu estou fazendo aqui com os nossos os nossos convidados, né? A gente está ainda... Eu costumo dizer, se eu chegar a comemorar o meu centenário, eu vou querer comemorar o ano inteiro. É verdade. Então a gente aqui, como manhumiriense, a gente comemora o centenário o ano inteiro, né? Que os amigos falassem aí, né? Fizessem uma reflexão ao longo do tempo aí da história de Manhumirim, ao longo que vocês, claro, né? Pessoalmente e também, né? Com a trajetória das famílias tradicionais aqui em Manhumirim, né? O que vocês puderam ver aí nesse longo tempo aí de Manhumirim e o que vocês têm em mente aí para os próximos 100 anos, né? Vamos fazer uma brincadeira de visualizar mais para frente aí, né? Mas e principalmente, claro, cada um aí no seu íntimo, como manhumiriense, mas também com um cargo de extrema importância aí, que é vereador. Dr. Rodrigo vai falar primeiro. Dr. Rodrigo vai começar? Não é fácil, né? Ok. A questão dos 100 anos, né? A gente teve um privilégio de estar vereador nos 100 anos, né? Pois é, data bonita, né? Data bonita. Então, acredito que 100 anos, né? É uma cidade nova, né? Em relação a gente vê São Paulo, seus 400 mais anos. Pois né? é, nossa. Então, assim, eu acredito que o Manhumirim tem muito que oferecer ainda, tem que ter essa busca constante. E nós fazemos parte dela hoje, né? Amanhã depois a gente vai estar passando bastão para os novos chegando, isso é natural. E a gente tem que tentar entregar um município bem melhor que nós pegamos. Isso tem que ser obrigatório. Nós não podemos aceitar Manhumirim retroagir. Uhum. Por mais que algumas pessoas falam uma coisa ou outra, mas nós temos que ter um compromisso, que é a busca constante de recursos, busca constante de ajudar mesmo, sabe, se envolver na comunidade, envolver no seu dia a dia. Então, Cris, eu quero aproveitar essa oportunidade. Só a questão de prestação de conta, nesses 4 anos agora, quando fala ajudar, né? Quando fala ajudar, participar, né? Eu trouxe nesses 4 anos agora, ajudando, vamos supor, você sabe que foi criadas as escolas rurais. Sim, sim. Então, eu visitei uma professora, ela me solicitou, mas não criaram, estão sem ônibus. Eu, graças a Deus, solicitei o deputado um ônibus, ele forneceu um ônibus, porque nós tínhamos um problema, cabe eu buscar a solução. É verdade. Quando nós ganhamos para doce mandato, nós tínhamos 2 ambulâncias alugadas no nosso município. É, isso aí, eu lembro. 2 ambulâncias pequenas. Aham. Então, nós tínhamos um problema. Quando cabia o vereador Rodrigo buscar a solução. Solicitei o deputado e mandou uma ambulância grande para ajudar. Sim, sim. Então, assim, calçamento, consegui mandar para cá R$600 mil de calçamento para ajudar, para calçar vários pontos. Né? O prefeito que direciona, que cabe a ele direcionar, né? O município estava bem escasso de carro. Solicitei o deputado, ele mandou 2 veículos utilitários para ajudar. Para ajudar no locamento das pessoas, porque as pessoas precisam buscar saúde, né? Ele falou ir na fundação, ir em outro lugar para buscar saúde. Então, o carro é uma maneira. Medicamento, a farmácia de Minas estava com dificuldade. A gente solicitou o deputado, ele mandou, de imediato, mandou 250 mil para medicamento, depois mais 100 mil de emenda extra para ajudar, para a saúde. Solicitei uma quadra esportiva, está fazendo lá nos Graciano, no 250 mil, está lá fazendo, o executivo está fazendo a quadra. Então, assim, a gente foi solicitando várias coisas e foi chegando, para o município. Então, assim, eu acredito que nesse 4 anos aí, agora tem mais duas indicações, tem mais de R$100 mil esse para chegar, evento especial, mais R$500 mil foi indicado para calçamento, tá em fase de tramitação, os engenheiros estão providenciando. E mais 250 mil para adquirir veículos. Então, o que é isso, Cleitinho? É você participar da vida. Você entregar um município melhor daqui a 100 anos. Daqui a 100 anos. Porque a necessidade é constante. O João Lemos falou, você está vendo... Rapaz, é todo dia. É o tempo todo, né, rapaz? Solicitando. Então, assim, eu tenho 2 caminhos. Ou procurar do problema, ou procurar a solução do problema. E o meu tempo vai ser o mesmo. Então, eu sempre tentei... A energia vai ser a mesma. Isso, então, eu sempre tentei gastar meu tempo buscando solução. Verdade. Porque o problema já veio pra gente já. Então, o problema vai ter muita gente trazendo a dificuldade. Então, nós, foi votado, nós estamos junto com o executivo. Eu entendo que nós temos que levar essa solução. E assim eu levanto todo dia buscando solução. Então, você vai conseguir todas? Não, porque a gente é limitado. Mas é um compromisso que eu tenho com a comunidade, é um compromisso que eu tenho todo dia, né? A partir que você propôs a isso, eu não reclamo. Não reclamo. Graças a Deus, no início, a minha esposa me ouvindo aqui, a minha esposa teve essa dificuldade de entender isso, mas hoje ela entende que, sabe, que é isso mesmo. Ela tem o prazer de atender também, hoje, graças a Deus. Então, tem esse comprometimento. Se a família não envolver, não tem jeito. Se não der um suporte ali, não tem jeito, né? Entender que na hora dessa, tá lá no caminho suporte, tá lá na roça sozinho com meus filhos. Eu tô aqui prestando conta do meu trabalho para a população, ele entende super bem. Bacana. Eu já, coisa de família, deixei de participar, entende super bem, porque a gente se propôs a isso. Então, assim, eu quero agradecer aqui minha esposa, a Rose, por entender essa vida pública da gente, né? Ela também está aí, também envolvida na vida pública. Então, é o que eu falo. Então, assim, 16 anos nisso, agora... Eu comprei 16 anos. Sim, sim. E eu falo com você, Greg, 16 anos abençoado. Eu falo mesmo. Eu não tenho nada a reclamar da política. Não tenho nada a reclamar da política. Aqui na política eu tive conhecimento. Aqui na política eu pude ser conhecido. Conheci muita gente. Pude ajudar, sabe? Nunca tem os espinhos. Sempre parece, mas a gente vai passando por cima disso. A gente não ficar reclamando Não. Eu prefiro muito mais contar as vitórias que contar as derrotas. Deixa as derrotas para os meus adversários contar. Não é verdade? Então deixa eu contar minhas vitórias, porque o tempo é muito limitado. É. Então eu quero mandar um abraço a todos que pediu um abraço aqui na live aqui, né? Uhum. No bate-papo aqui, mas um abraço a todos. Então, eu quero te agradecer também a oportunidade de bater esse papo com você aqui. Eu que agradeço. E se Deus quiser, né? O futuro está chegando aí, a próxima eleição. E a gente vai estar disputando. Uhum. Um jeito do outro, né? A gente vai estar colocando o nome. Vou direcionar essa decisão para o partido, que assim eu faço. Sim, e eu como presidente. Né? E eles... vai ter um momento oportuno, a gente tá manifestando todo mundo junto. Mas a gente vai estar organizando o partido. Eu te garanto você, o MDB vai vir forte. Uhum. O MDB vem forte, os filiados também. A gente está mobilizando os filiados, a gente está marcando reunião. Estamos com um grupo muito bom de pré-candidatos a vereadores. Uhum. Sabe? Muito bons mesmo. Eu acredito que eu vou apresentar um grupo seleto para a população avaliar o nome. Sim, entendeu? Sim. Dando suporte técnico para eles. E assim, não desfazendo os demais, claro, mas você está falando, né? Então, assim, então você que está aí, a gente tem mais um prazinho para estar olhando outros filiados aí, que a gente não sossega. Uhum. Mas, como eu falei, obrigado pela oportunidade, que Deus te abençoe no seu trabalho aí. Eu que agradeço. Né, que seu projeto continua rendendo, né? Com certeza aqui é um projeto. Isso. Tem investimento, tem seu tempo também, tá com a gente aqui batendo esse tempo todo dia. É sempre muito bom. Que Deus pode te abençoar o senhor, sua família, amém, tá bom? Amém. Deus te abençoe e um abraço a todos que nos fazem nos ouvir nesse momento. Eu que agradeço, doutor Rodrigo. Doutor Alexsandro Lemos, e aí? Um balanço aí da família tradicional também aqui de Manhumirim, esse centenário, né? Da nossa Manhumirim. É uma jovem cidade, é uma jovem senhora cidade, né? Vamos colocar assim. E também a perspectiva aí para o futuro, né? O que que o amigo pode fazer aí de balanço aí dessa participação, claro, também, né? Importante aí como vereador aqui no nosso município. Ô Gleitos, primeiramente, agradecer a Deus pela vida, pela oportunidade de estar aqui com você na noite de hoje, com os internautas, as pessoas que nos acompanham, né? Pelas redes sociais. Mais uma vez lhe parabenizar por esse projeto. Dizer que nós estamos também querendo, né, um município melhor no futuro, né? Nós buscamos um município melhor do que os últimos 100 anos. Mas isso não depende só de mim, depende de todos nós, né? E nós tivemos um grande prefeito em Manhumirim, governou o município 16 anos, Padre Júlio Maria de Lombardi. Esse cara foi fenomenal, maravilhoso. Planejou bem a cidade, né? Planejou. É. Então, assim, nós temos que sempre pensar no Padre Júlio Maria como um grande administrador e tentar, sabe, o Gleidson, capturar pelo menos um pouquinho da sabedoria desse homem, que passou, deixou a marca e por aqui vai perdurar. Verdade. Por inúmeros anos. Então, o que nós queremos para Manhumirim é um Manhumirim melhor que hoje, né? Que nós tenhamos aí um município de progresso, de desenvolvimento, de geração de emprego, uma cidade feliz, uma cidade de paz, acolhedora como é. Então é essa a nossa expectativa para o futuro. Sei que a gente viveu muita coisa boa no passado, né? Eu sou de 1976, então eu pude observar de perto, porque trabalhei na área da comunicação e a gente estava sempre envolvido, né? Seja com carnaval, seja com festa junina e Miss Brasil, aqui fazer referência a Mônica e a Marilza, né? Então, nós temos tantas coisas, nós temos uma riqueza de cultura, de história, que é uma coisa fenomenal. E a gente não pode perder essa essência, sabe? E a gente tem que, sim, olhar para o passado e tentar melhorar o futuro que por aí vem. Para mim, para você, para o Rodrigo, para as nossas famílias, para as famílias do nosso município de Manhumirim. Porque a pessoa tem que chegar em Manhumirim e falar, poxa vida, que lugar maravilhoso, quero voltar, né? Mas aqui ela tem que encontrar o que fazer, né? Nós temos uma riqueza aqui, uma coisa fantástica, cara. Parque do Sagui, estamos aqui juntinho do Pico da Bandeira, né? Então, temos muitas coisas que podem ser alavancadas a título de projeto, a título de estudo. Podemos melhorar aí na questão do executivo, do legislativo. Vamos trabalhar unido, né, para fazer de Manhumirim um lugar melhor para se viver. Eu quero agradecer aqui mais uma vez a sua pessoa, a minha família, que tem me dado todo apoio para continuar trabalhando, buscando conhecimento, tentar ajudar as pessoas de uma forma ou de outra, né, porque também você liberar uma palavra, às vezes um não é mais interessante do que um sim maldado, né? É verdade. Então, e esse cuidado a gente tem que tomar. Mas é isso, cara. Tá vindo aí novas eleições, que as pessoas possam pensar direitinho, né? No futuro do município. Mas eu digo em todo lugar, eu amo o Manhumirim, é minha terra, minha família daqui, somos daqui. Nasci aqui no Hospital Padre Júlio Maria, tenho o maior orgulho. Falo com a irmã Eva, nasci ali, ó. Aquele cantinho, naquele berçário ali eu fiquei. Então, ô Gleidson, e eu falo com a população, né? Aquilo que eu puder contribuir, aquilo que eu puder ajudar, aquilo que tiver ao meu alcance, eu vou estar sempre à disposição, né? Juntamente com a Fundação Cristiano Varela, a quem eu tenho orgulho de representar aqui no município, Misael Varela, nosso deputado federal, também o Grego da Fundação, né? Nosso ex-senador Lael Varela. E como eu digo, né, espero que não precisem, mas se precisar, a Fundação estará aí de portas abertas. Em breve um anexo aqui na cidade de Manhuaçu, né, mais perto da população de Manhumirim. Então, é isso, Gleidson. Agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus pelo nosso município. Somos um município hospitaleiro, gente ordeira, gente amiga, né? Gente querida, gente feliz. Uhum. Então, é isso aí, que é a mensagem que a gente deixa, a análise que a gente faz do município de Manhumirim. Eu já vivi muita coisa boa aqui, sabe? E eu espero que a juventude, as crianças, e quando a gente fala em emprego, aí me vem à cabeça a Guarda Mirim, sabe? Sim. Um projeto tão simples da gente começar, iniciar, uhum, para dar um caminho para os jovens. Vejo o Zelito lá todas as manhãs no campo do Grêmio, né? Com o projeto, com a garotada. E são meninos que estão ali treinando. Aliás, mandar um abraço para o Zelito. São meninos que estão ali treinando horas fora de celular, horas fora de rua, informação, né? Desnecessária, errado, né? Fora das ruas. E a Guarda Mirim, eu fui Guarda Mirim, tem propriedade para falar nisso. Ela realmente salva muitas crianças. É um salva-vidas a Guarda Mirim. E nós temos, doutor Rodrigo, na condição de legislador, pensar muito sério nisso, né? Chamar o executivo para uma conversa, ver as possibilidades de reativar a Guarda Mirim para dar espaço para as crianças, para os adolescentes, né? Sim, sim. Poderem ter um norte. Então, é isso. E muitas pessoas ficam perguntando, ô Alexsandro, Manhumirim não tem uma faculdade? É outra coisa que a gente tem que buscar, uhum, sabe? Junto com o legislativo, o executivo, buscar sempre as melhorias que o município tanto precisa. E nós estamos à disposição, Gleidson. Bacana, meus amigos. Muito legal, viu? O bate-papo aqui. Deixa eu ler mais algumas mensagens aqui. Inclusive, nossa amiga, eu vi a mensagem dela aqui, eu até perdi, rapaz. Meu chat aqui, eu vou te falar uma coisa. Tem hora que ele dá uma bugada aqui. Nossa amiga Viviana, assessora de comunicação da Câmara, está aqui com a gente, esteve aqui com a gente, ou está aqui ainda com a gente, né? Dando boa noite, vereadores, doutor Rodrigo Soares, Alexsandro Lemos. Parabéns, Miame TV, ótima entrevista. Ô Viviana, muito obrigado pelo carinho sempre, viu? Aqui com a gente. Boa noite a Viviana, né? Uma gigante na comunicação, uma jornalista ímpar, né? Pessoa muito, fantástica, muito bacana, né? É uma pessoa fantástica, né? Muito bacana. Extremamente educada, culta, né? Teve aqui com a gente, batendo um papo aqui também, contando as histórias. Resgatamos os vídeos lá da época dos Trapalhões, que ela foi atriz lá, né? É mesmo? Colocamos dois vídeos aqui para o pessoal que quiser assistir. Tá aí no nosso canal, ó. Deixa eu dar uma boa noite aqui também pro Gutenberg e o Cef. Eu acho que foi aquela hora que a gente tava falando, inclusive, de rede social de inteligência artificial, fazendo propaganda pro podcast do Vilela aqui. Ninguém quer ver, ninguém quer a verdade mais. É, pois é, tem muito esse perigo aí, né? Ele colocou que também trazer empresas é necessário. Só vou aproveitar, vou mandar um abraço para ele. Sim. Ele... Gutenberg, né? Gutenberg. É, tá aqui com a gente. Um abraço aí, meu amigo. Sucesso. Ele é da comunicação aí. Aqui em Manhumirim, não é? Sim, sim. Da comunicação aqui em Manhumirim. Faz locução. Ele tá perguntando aqui. Faz locução. Ele tá perguntando aqui, eu não vou deixar a pergunta dele. Fica à vontade. Eu tava descendo ainda, agora que eu comecei a ver as mensagens. Ele descarregou, tô fora agora. Ah, o seu celular tá descarregado, doutor Rodrigo. Pois é. Ele tá perguntando sobre comunicação em Manhumirim. Eu não sei o que é, mas acredito que seja sobre os carros de som. Ah, sim, sim. Será que é isso? Pode ser. Ele trabalha, né? Eu acho que ele faz uma locução aí para propaganda volante, né? Acho que o pessoal do... É um cara maravilhoso, um grande profissional, trabalhador. O Gutenberg, coloca aqui, como é que é o... Senão eu vou fazer propaganda errada aqui. O Gutenberg é Vale Cap? Isso. Acho que é do Vale... É dos carros de som. Tô fazendo propaganda errada não, né, Gutenberg? É o Vale Cap? Acho que é o Vale Cap, né? Ou é outra empresa. Eu acredito que esse lance... Ah, tem um estúdio também? Tem. Ah, tem estúdio também? Esse Gutenberg é um artista. Então vamos mandar aqui também, o Gutenberg. Manda aí para fazer um jabá para você aqui, rapaz. Olha, manda para nós aí. Trabalhador, um grande locutor da área da comunicação, mas com relação a esses carros de som, eu não estava aqui na época. Parece-me, doutor, que foi feito um TAC aqui junto à Justiça de Manhumirim. Não sei se foi isso. Depois até o Gutenberg, eu vou procurar me informar, para levar também uma informação mais precisa a você. Mas parece que houve um TAC aí na época, né? Um termo, e eu vou procurar para te responder melhor. Depois você me liga, a gente vai procurar saber e te dar uma resposta mais positiva. Eu não posso falar aquilo, né, que eu não sei. Bacana, é. Tá bom? Mas é legal abordar, né, esses assuntos assim que estão, né, sendo discutidos mesmo, né, seja pela Câmara ou pela sociedade de modo geral. A Valéria Cardoso tá deixando aqui também pra gente, né? A Valéria Cardoso é esposa do pastor Sérgio, Isso, pastor Sérgio esteve aqui também no nosso Miame Cast, batendo papo aqui com a gente. Eu e a Valéria entramos aí numa aula de natação. Ah, é? Ah, eu bebi a água da piscina toda. Até hoje eu não aprendi. Não sei a Valéria. Você não aprendeu a nadar? É, mas um abraço pra Valéria. Mas pegava muito no gol, praticava esporte pra caramba, era um baita goleiro aí também, já foi, né? Tem essa referência. Já foi esportista. Quando tava ação era de um jeito. Ah, né? Mas tomava um negocinho aí e mudava. Valério, um abraço pra você, tá, Valério? Valério tá grande aqui, amiga. Valério, meu amigo, pastor Sérgio, já estará conosco. Do coração. Bacana. Obrigado, viu, Valéria? Boa noite, parabéns pela entrevista. Muito obrigado pelo carinho sempre com a gente aqui, tá bom, Valéria? O Ivan Caetano tá aqui também, rapaz. Aí, ó, o nosso amigo Ivan Caetano. Boa noite, ótima entrevista, podcast maravilhoso. Parabéns, Gleidson, Alexsandro Lemos e Rodrigo Soares. Muito obrigado, Ivan, pelo carinho também, irmão. Forte abraço. Com o Ivan. Foi no mesmo período também? Mesmo período que o Ivan foi vereador, né? Um abraço, Ivan. Bacana, hein? Doutor Ivan Caetano, um abraço, Ivan. O Gutenberg colocou aqui, ó, Estúdio Cef, jingles e arranjos musicais. Aí, galera, ó, já fica a dica aí ao jabá. Fazer um jabazão pro Gutenberg aqui, ó, para as eleições aí, ó, já fica a dica aí, né? E o Ivan é o seguinte, o pai dele foi... Nossa senhora. Prefeito, né, rapaz? Agora eu vou mostrar a minha idade pra galera aqui. E eu fui funcionário público na época do seu Jorge Caetano. Eu conheci... porque eu comecei muito cedo. Eu era guarda-mirim com 11 anos, tá, gente? Por isso trabalhei com o Jorge, não. Né? Eu não sou tão velho assim, não. O Jorge é uma pessoa muito querida. Quando eu sofri o acidente da minha visão, a Dalvinha, a mãe do Ivan, era secretária de saúde. Secretária na época. Rapaz, que a mulher cuidou, assim. O que ela pôde fazer pra mim, excepcional. Lá, assim, nossa senhora. Foi bacana. Pessoa muito humana. Até hoje tem um carinho especial pela mãe dele, assim. É. Então, assim, parabéns, Dona Dalvinha. Foi excelente secretária de saúde, um excelente ser humano. Vereadora. Sou Jorge também, vereadora, né? Sou Jorge também, pessoas extremamente... É difícil tomar um Campari e não lembrar do Jorge. É mesmo? Maravilhoso, seu Jorge. Bacana demais. Abraço, Ivan. Bom motorista, tá? Ah, é? Bom motorista. Bom, eu já fui no BH com o Ivan. Ia tranquilo, chegava até dormir. Eu falava, o Ivan que tá dirigindo, então tá sossegado, vou dormindo. É, não pode o Ivan dormir, né? não. Quem ia dormindo era eu, rapaz. Era eu que ia dormindo. Aí, Ivan, olha, pode compreender. Eu ia tranquilo dormindo, porque era o Ivan que tava no volante, então era sossegado. Isso é um artista. Valeu, Ivan, muito obrigado pelo carinho também. Amigos, bom, como eu faço aqui com todos os convidados também, né? A gente vai chegar ainda no nível de dar presente pros nossos convidados aqui ainda no nosso podcast. O rapaz me presenteou com a caneca do Flamengo, eu vou mostrar aqui. Eu não vou mostrar porque, de repente, tem muito vascaíno, né? Vascaíno assistindo aqui, aí vão querer me boicotar minha live aqui, né? Mas eu vou mostrar no dia do esporte aqui. Essa caneca chegou viva aqui, de sorte. Não, chegou embaladinha, bonita. Caneca chegou top demais aqui, rapaz. Ela sofreu comigo. Mas, ó, deixa eu ler só os últimos, então, pra gente encerrar mesmo aqui. Ó. Parabéns, Gleitson, pela entrevista. Tá trazendo pessoas boas, bacanas. Você... Teve uma entrevista boa também com o Maurício Ricks. Ah, a Marilza lembrando aí. O Maurício teve também essa semana com a gente. A Valéria Cardoso, ó. Não fala isso, doutor Alexsandro. Que eu me orgulho. Foi o dia que você saiu da natação e disse pro Marrequinho: vou fazer direito. Ficou orgulhosa de você. Mesmo. Colocou lá. Foi nesse dia, então, que você decidiu? Eu não tinha tempo mais para poder... A natação não vou mexer mais, não. Vou ir para advocacia. Mas lá na roça tem uma piscininha. Ela é mais rasa, aí eu não tenho problema. O Miguelzinho, ele vai para piscina rasinha, eu vou junto com ele. Vão lá, meu filho. Negócio de piscina fundo. Passou de 1 metro, tô fora. Ei, Valéria, um abraço, Valéria. Graças a Deus deu certo, né, minha amiga? É, valeu, Gutenberg. É, vamos marcar, Gutenberg. Tem muita gente que nós vamos reunir aqui para bater papo ainda, rapaz. Eu tenho... Tem mais 100 anos aqui para chamar a turma boa toda aqui pra gente fazer um podcast e Manhumirim aqui. Pode deixar que nós vamos sameando os convites aí. Vai ser um prazer enorme estar conversando também com o amigo aí, tá bom? Obrigado pelo carinho e por estar com a gente aqui essa noite, hein? Beleza, bacana. Valeu, Gutenberg. Parabéns aí, colocando aqui. Parabéns pela... A TV aí. Agora já chega, Gutenberg. Já deu jabá demais aqui já. O Sérgio Batista chegou aqui também. Parabéns aos 9 vereadores, Alexsandro Lemos e Rodrigo Soares. Passou, Sérgio, hein? Show de bola. Que cara maravilhoso. Figuraça. Contou o cara traz sempre uma mensagem de paz, de alento. Ele é muito... Ô, Sérgio, tenho orgulho de ser seu amigo, tá? Gente boa demais, né, rapaz? Parabéns pelo trabalho. Cara fantástico também aí. Já estará com a Bíblia dele no bolso. Opa, é mesmo. Já tava aí. Vai dar certo. E o Léo eu gosto de chamar ele Léo da Ferplan, para ficar mais fácil para todo mundo saber. Tá aqui também, ó. Muito bom o bate-papo de hoje. Devemos demonstrar nossa paixão pela cidade e querer fazer a mudança acontecer, envolver as autoridades competentes, o comércio, a associação comercial. Ô, Léo, você fera como sempre aqui com a gente, um carinho espetacular. Esse Léo sempre na cutuque, né? É, valeu. Ô, Léo, e o rapaz ficou com o cheiro da feijoada ainda, não esquece dele não. Ô, Léo, um abraço, Léo. Léo, muito bacana. Ô, Léo, obrigado mesmo pelo carinho, tá, irmão? Valeu mesmo, hein? Deus abençoe também, pastor Sérgio, muito obrigado mais uma vez aí, sempre pelo carinho com a gente aqui também. Abraço pra Valéria, especial também aí, fantástica, uma pessoa fantástica também, tá? Amigos, como eu faço aqui com todos os convidados, né? É claro que não é... É bom também, ô Gleitson, te interrompendo rapidinho. E o Léo, acho que ele bateu numa tecla importante. A gente também tem que preocupar com o comércio de Manhumirim, aquecer o comércio de Manhumirim, trazer turista para Manhumirim para conhecer a nossa cultura, conhecer as coisas boas que o município tem. E o comércio, ele gera emprego, ele gera renda, né? É muito importante a gente ter esse trabalho com a associação comercial, com os comerciantes. E eu estarei sempre à disposição naquilo que tiver ao meu alcance para poder estar ajudando. Eu lembro aqui que, poxa, eu fiz tanto sorteio de veículo ali no coreto da Praça Padre Júlio Maria, e eu acho que é uma das coisas que a gente tem que resgatar e fomentar no município, é o aquecimento do comércio, sabe? É isso aí. E nada melhor que aquele momento cultural, aquele momento que o turista vem para Manhumirim para ficar, para deixar o seu dinheiro aqui, para poder valorizar o município, né? Então, com certeza, a gente tem que brigar, lutar por um comércio mais aquecido, sim. Show de bola, é isso aí. Valeu, Léo, mais uma vez, forte abraço, viu, irmão? Obrigado mesmo, e sucesso pro amigo. O Adriano Tardem, 3 feras. Ô, Adriano, obrigado, cara, valeu mesmo. Isso um abraço, chamado. Adriano. Adriano isso aí não é brincadeira, não. Ele ganhou tudo o ano passado. Fluminense, Ah, é tricolor das laranjeiras da minha. Ah, então tá. Enjoado ainda. Então nós temos que ficar. Aliás, o Mengão ainda pelo menos quebrou aquela maldição do ano passado, né? Mas nós estamos falando do Fluminense. Vou esquecer esse tempo do Flamengo. Mas é porque o Fluminense ano passado decretou aquele 2023 terrível nas costas do Flamengo, né? E foi virar no Campeonato Carioca. Olha o que aconteceu com o Flamengo em 2023. Abraço, rapaz. Viu, Adriano? Obrigado aí pela presença, hein? Um abraço, aí Adriano. O Léo colocou isso. O Adriano é um grande empresário, tá? Uma show de bola. Uma pessoa formidável, trabalhador. Mandar um abraço pro Adriano, pra equipe dele lá. Bacana, Adriano. Obrigado pela presença aqui na nossa Miame TV. Gente, não se esqueça de se inscrever. Amigos, como eu faço aqui com todo mundo, né? Claro que é uma singela homenagem aí a todos que fazem, né? que fizeram, que fazem a nossa história aqui de Manhumirim, né? E eu, como manhumiriense, quero deixar aqui registrado, né? Não só, né? É claro, também, né? Pela função de vocês aí como vereador, mas como pessoas que fazem a nossa história, né? Independente aí de cargo político, né? Os amigos aí estão sempre aí movimentando o nosso município, levando o nome do nosso município, né? Vocês dois aí, por onde vai também, né? E eu quero deixar aqui, né, como manhumiriense, meu muito obrigado, tá, aos amigos aí por construir essa história do nosso centenário, né, ajudar a construir. Um muito obrigado também à família de vocês também, né, que são famílias tradicionais, né, por construir a nossa história fantástica, a nossa trajetória aqui de Manhumirim. Então quero deixar registrado aqui o meu, como manhumiriense, meu muito obrigado, né, não só, claro, pela presença que os amigos, né, tiveram aqui comigo hoje aqui, essa moral aqui com a nossa Miame TV, mas agradecer mesmo aí como pessoas, né, que fazem a nossa história aqui de Manhumirim. Meu muito obrigado, né, e que se estenda a família dos amigos aí, tá? Muito obrigado mesmo aí pela presença e pela trajetória fantástica que os amigos fazem aqui com o nosso município de Manhumirim. Eu que agradeço, né? Boa noite ao doutor Rodrigo, um grande advogado, um cidadão brilhante, trabalhador, sempre preocupado com a sua base política, sempre preocupado com os amigos, em poder servir, né, da melhor forma possível a nossa população. É um cara que luta por Manhumirim, doutor Rodrigo, eu sou testemunha do trabalho dele junto à Assembleia Legislativa. Você pode ter certeza que quando o doutor Rodrigo vai a Belo Horizonte, ele não está gastando diária à toa, ele está lá para buscar realmente os benefícios que a nossa cidade precisa. Então, parabéns, doutor Rodrigo, é uma honra, né, participar com você no Legislativo de Manhumirim nesses 4 anos, super positivo, tem me ajudado muito, contribuiu muito para que eu fosse um vereador assim que trabalhasse com muita dignidade, comprometimento, ele tem umas expertise lá, sabe o caminho, né? Já são mais de 15 anos sim. No Legislativo, então agradeço aí o doutor Rodrigo pela parceria e mais uma vez te parabenizar. Eu sei da importância que é abrir esse canal, Gleidson. Eu estava tentando fazer isso, né? Sim. Quase deu certo. Se eu não mudasse de residência, nós estaríamos também com o canal. Mas é isso. O que eu puder contribuir, o que tiver meu alcance, né? Você pode contar comigo, indiferente de política. Eu sei disso. Isso é coisa passageira. Né? Indiferente de futebol, indiferente de qualquer coisa. A política a gente faz no dia a dia, né? A política é coisa para somar, para poder contribuir, para poder ajudar, para poder, né, manifestar o seu apoio, para poder tentar, de alguma forma, participar na vida da sociedade. Sim. Então, eu me coloco à disposição, né, do amigo, dos seus inscritos, das pessoas que estão por aqui. E é isso. Mais uma vez, deixar um forte abraço. Que esse ano seja um ano muito positivo para você também, né? Para sua família, obrigado. Tá, filho? Eu que agradeço. Obrigadão aí, doutor Rodrigo, mais uma vez. Okay. Obrigado, viu? Eu agradeço pela oportunidade, pelo espaço, né? Que Deus te abençoe no seu projeto. Amém, né? Nós todos. Isso. Eu agradeço aqui a parceria do doutor Lemos, né? Da Alexsandro Lemos. Muito obrigado pelas palavras, mas faça as mesmas, né? Foi uma honra trabalhar com vocês 4 anos com você lá na Câmara, tá? Sempre respeitoso, sempre tratável. E as divergências às vezes acontecem, mas faz parte do trabalho. Mas normal, sempre, né? Com respeito, né? E assim, e pode ter certeza, da minha parte, Lemos, você vai sempre ter um respeito da pessoa que você é. Que Deus te abençoe nessa nova empreitada sua como advogado. Que Deus te proteja seus projetos pessoais e também públicos junto com sua família. Claro. Tá joia? Obrigado. Então, assim, e você também, Cris. Eu também quero mandar um abraço aqui para minha família, né? Toda a minha família, meus irmãos, principalmente meu pai, né? Que tá em tratamento aí, todo mundo tá sabendo, mas tá em recuperação. Se Deus quiser, Deus vai estar dando conforto para ele e automaticamente para a família, né? Sim, todo mundo envolvido, né? Que Deus possa estar aí estabelecendo novamente a saúde dele. O mais, é só agradecer mesmo, né? E confirmar com a população de Manhumirim o meu comprometimento, né? Eu falei durante a conversa. Se a gente se propôs a isso, não reclama. Então, é luta. Eu sempre, né, a gente vai estar buscando dias melhores, que 100 anos vem, a gente fica a gente seja lembrado da história, né? A gente fez algo para esse Manhumirim nosso. Então, Grace, obrigado pela oportunidade. Que Deus te proteja no seu trabalho aí. Um abraço a todos. Amém. Eu que agradeço aos amigos aí. Muito obrigado mesmo aí por tirar esse tempo para a gente bater um papo aqui. Sempre muito proveitoso, né? O pessoal Eu acho que é um formato novo aqui para a gente de Manhumirim, realmente, né? Eu também tenho que estar sempre aprendendo, né? Porque senão a gente traz o rádio junto, né, Alexsandro? É um formato diferente, né? É um bate-papo mesmo, para a gente conhecer mesmo, né? Cada um, né, no seu individual, conhecer também, claro, mais próximo do momento, né? Que os amigos são vereadores, eu acho importante. Fica essa reflexão para todos nós, né, gente? Política é participar no dia a dia, né? Você não precisa ser político para fazer política, né? Você, claro, quer pleitear um cargo político, né? Beleza, mas política a gente faz o tempo todo, né? Cuidando da nossa sociedade, levando, de repente, soluções, né? Fazendo cobranças a nível... no limite, né? É claro, da educação de cada um, né? Participando mesmo, como eu disse também, eu conheço vocês já há muito tempo e conheci vários outros vereadores aí de outras legislaturas, todo mundo muito aberto, né? Muito fácil acesso, então eu acho que isso ajuda muito, né? A gente ser uma cidade desse porte aí, a gente tem a facilidade de encontrar com todo mundo, de conversar, hoje em dia está muito fácil, o WhatsApp, né? A comunicação é muito instantânea e muito... Mas o que precisa da gente mesmo como eleitor é estar participando mesmo de modo em conjunto, né? É uma engrenagem que, se ela funcionar legal aí, eu acho que vai ser bom para todo mundo, né? E fica aí mais uma vez o meu agradecimento aos amigos aí, né? Por ter tirado esse tempo para a gente bater esse papo aqui nessa noite. E claro, agradecer você, né? Que está com a gente aí, esteve com a gente aí esse tempo todo. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva, dá essa moral aí, porque esse é o canal... eu fico imaginando, rapaz, falando para vocês, eu fico imaginando, quem sabe daqui a não sei quanto tempo, né? Vamos colocar aí mais 100 anos, vamos colocar mais 100 anos. Deixa eu acertar essa câmera aqui, que até eu fiquei perdido com a câmera aqui. Aqui nós temos que bater o escanteio e correr lá na área para cabecear. Já pensou daqui a 100 anos, né? Galera comemorando 200 anos aí de Manhumirim, esse canal talvez lá no YouTube ainda, né? Maravilha. Talvez o pessoal poder assistir, como a gente vê aí, fotos, registros, né, dos livros aí do Padre Merval e tudo mais aí, é muito legal, né, e poder contar um pouco dessa história de Manhumirim, né, essa é a intenção, né, e a gente pede carinhosamente aí que você que nos acompanha aí, compartilha essa live aí, compartilha esse bate-papo aí também para toda a família, para os amigos aí nos grupos de WhatsApp, né, e se inscreva no canal, tá bom? Sempre acompanha a gente aí, porque muito mais, né, teremos aqui na nossa Miame TV, no nosso Miame Cast, tá bom? Semana que vem, mais entrevistas, mais bate-papo nesse formato aí de podcast. Que Deus possa abençoar a vida de cada um de vocês. Mais uma vez, muito obrigado pelo carinho, viu, turma? Valeu mesmo. E fiquem todos com Deus aí, esse momento de reflexão aí que nós estamos vivendo essa Semana Santa. E semana que vem, tamo junto e misturados aqui na nossa Miame TV. Gente, que Deus abençoe a vida de todos vocês. Forte abraço e até a próxima. Valeu, pessoal. Você está na Miame TV. Miame TV. Aqui na Miame TV. Miame Cast. Oferecimento. Em Manhumirim, conheça o Minas D'Or Hotel. Serviço de hospedagem de excelência, com toda a elegância e sofisticação. Contamos com quartos equipados com ar-condicionado, TV, internet e frigobar. E para você que é apaixonado com café da manhã de hotel, vai ficar impressionado com as delícias que preparamos com carinho todos os dias. E se quiser relaxar curtindo um bom drink, temos o nosso Scoth Bar. É o Minas Bar, onde você curte bons momentos sem sair do hotel. E toda sexta-feira tem um happy hour com música ao vivo aberta ao público. Minas D'Or Hotel, em Manhumirim, a sua segunda casa. Venha viver essa experiência e colecionar momentos incríveis. Reservas, telefone WhatsApp 33 99874 1229 ou no site www.minasdorhotel.com.br. Acesse internet. Conexão é o que nos move. Apresentou Miame Cast.